tranquilo. Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Eita, que eu não me acertei com essa câmera hoje, hein? Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 231. Em que dia que é hoje? Nossa, 17 de maio de 2022. Bem-vindos, galera. Boa terça-feira para vocês. Obrigado aí pelos follows aí, quem deixou follow, Ferrabras, Edu Kreisch, Cambaluche, Leonardo Moeda, Seca, Alan Bitcoin. E Ian, Criptomoeda, é Lannister. Olha a Kátia aí, Ed. Cadê a Kátia? Eu não vi ainda, tá? Deixa eu chegar no chat aqui. Então, obrigado pelos follows, viu, galera? Já quero deixar um bom dia aqui pra galera que chegou cedo logo no chat. Túlio RN, bom dia, first. O Elber tá por aí também já. Kim Demonha, bom dia. Ih, não foi a primeira não, Kim. Povo rápido, Túlio é imbatível. Bom dia, Kátia, bom dia. Thiago Sass, agora eu vi a Kátia aí, agora eu vi. Nak já tá por aí também. Thiago BTT, Thiago Sass, os Thiagos. M Gouveia, bom dia, meu caro. Quem mais tá por aí? Afonso Neto, Puro Walker, Caphack, Rodrigo RCM, Miojo, bom dia. Doutora Ana Morales, bom dia. Também tá por aí já logo cedo. Opa! Márcia, bom dia. Chegou cedinho hoje. Já tá por aí, opa. Oi, obrigado pelo sub, viu? Valeu pelos 3 meses, tamo junto. Obrigado. Ó, Márcia, não esquece, quem tem sub pode participar do sorteio, aqui ó, do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada. Aí só foram produzidas 10 mil dessa edição limitada, já foram todas pro espaço. Só tem algumas aqui em mãos que estamos sorteando para o bloco, né? Então tá aqui, ó. Essa é a minha, eu sempre mostro aqui, essa é a minha, eu consegui comprar 6, né? Uma pra mim, pra gente, as outras 5 eu tô sorteando pro bloco. Uma delas já saiu, a Kim Demonha aí do chat logo mais recebe, já foi enviado, né? Essa aí já foi, agora temos mais 4, essa aqui será, depois dessa serão apenas 3. É a 10ª hardware wallet que a gente sorteia aqui para o bloco. Pois é, façam suas contas aí, pra saber quanto que tem de valor isso, né?
O fato de você poder guardar com toda a segurança suas criptomoedas, as suas shitcoins, suas memecoins. Eu sou o Bitcoin, o pai de todos. Obrigado, MGoveia, também pelo resub, viu? Quem tá com sub ativa, não esquece de entrar na página do sorteio e pegar o seu ticket. É gratuito aí para quem tá inscrito no canal. Para quem não tá inscrito no canal, pode se inscrever utilizando o seu Amazon Prime. Isso mesmo, o Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, filmes... falei filmes, né? Duas vezes. Séries, documentários, livros, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no canal e você pode participar da DAO, pode participar de sorteios exclusivos como esse, pode participar... Aliás, não toma ED, né? Não fica tomando AD o tempo todo, que vai aumentar a incidência de ADs aí, que eu tô ligado, já andei avisando, né? Pois é. Ganhou a segunda LED, gerou distribuo bloquitos? Grande dilema para meu coração peludo, Lu. A segunda LED ou distribuo bloquitos? A pessoa quer tudo, né? Receba. Obrigado, amigo Veia. A pessoa, ela quer simplesmente tudo pra ela. Kim, a gente tem que aprender a compartilhar, né? Você já ganhou a sua. Bom dia, Bitburger. Bem-vindo aí, meu caro. Bom dia. Kim, você já ganhou a sua. Deixa de ser gulosa e deixa um pouquinho para os outros também. O link para pegar o ticket no sorteio, ! O bot nadador vai te dropar um link, tá? E você entra nesse link e pega o seu ticket para o sorteio lá. Você pode pegar um ticket aí, né? Um ticket dá para pegar com ! Se você quiser pegar mais tickets, ! E a quantidade de tickets. E você pega mais tickets, além desse primeiro, utilizando seus bloquitos. Bloquito este que você minera assistindo a live ao vivo. Então, quem assiste a live, farma bloquitos. E os bloquitos podem ser utilizados aí para pegar mais tickets. Como ganhar mais bloquito? Dropando sub no canal. Ganha mais bloquito, tá? Dando follow, ganha mais bloquito. Assistindo, ganha mais bloquito. E quem tá inscrito no canal, quem é membro do bloco, minera bloquitos 3 vezes mais rápido. São 15 bloquitos a cada 10 minutos. Quem não é inscrito no canal, minera 5 bloquitos a cada 10 minutos. É esse o cálculo. Já chegou chegando, né, Bitburger? Beleza, ó, recado os dados, ela tá girando. Batemos 2K lado, de né? Seguidores tá girando aqui, no Twitch. Como que é? Batemos 2K de seguidores na Twitch? Batemos 2K de seguidores na Twitch? Nossa, cara. Porque olha só, aqui olhando, eu tenho um monitorzinho aqui que fala, né, os status da Twitch. O meu aqui tá em 1951. É vero, cara. Eu quero ver isso. Pô, super agradeço. Se chegamos a 2K, eu ultra agradeço aí a obra de todos. Cadê? Eu não... 2K followers. Tá aqui, 2K followers. Caraca, mano. Obrigado a todos vocês aí que dão essa força. Obrigadíssimo, 2.000 seguidores aqui no Twitter, obrigado. E a gente tá junto, galera. Esse canal aqui tá sendo construído em conjunto com vocês, com a sua participação, com a sua interação, né? E é graças à participação de todos aqui, a sua audiência, que esse canal continua existindo, né? Eu já era pra ter encerrado faz tempo, mas aí, né, vocês dão essa força e a gente continua produzindo esse conteúdo aqui pra vocês, tá? Vambora. Imagina quando lançar o Bloco Verso. 2.000 Shibentos Bloco nesse clã. Bloco Verso da Shiba, tá banido. Que isso. 2.000, não. 2.000 validadores de blocos. Vai ter sorteio de Shibalana? Não vai ter. 2.000 validadores de blocos, porque o minerador se torna minerador aí inscrito, né? Minerador é inscrito. Deu follow, tá validando. Não é? Deu follow? Tá validando. Inclusive, deu follow, já deixa seu follow aí se você não deu follow ainda. Deixa seu follow porque você já ganha mais uns bloquitos.
Ah, deu follow, ganhou bloquito. Deu sub, ganhou, mano, uma porrada de bloquito, né? Então, vou falar de Portugal um pouquinho hoje, sim. Kátia, nossa, últimas notícias de Portugal não parecem ter sido tão interessantes, né? Não parece terem sido tão interessantes. Corinthians, obrigado pelo follow. Leva mais uns bloquitos aí, cara. De repente, ó, se dá uma chorada aí no... Às vezes ganha um sub, né? Sei lá, às vezes a galera aí se empolga, dropa uns subs aí, né? A galera do chat vive dropando uns subs pra galera. De repente aí alguém dropa um sub aí, aí ainda, não? Ainda participa do sorteio, né? Ainda participa do sorteio, quem sabe, quem sabe. Vamos lá, Paga Marreco? Vamos para o Paga Marreco de hoje. Ai, caramba, cadê minha tela? Troço. Oxi. Oxi. Tava tudo. Ah, mano. Vai quebrar minha live inteira hoje. Já tô até vendo. Já tô até vendo. Vai quebrar a live toda. Tá, beleza. Já sei o que aconteceu. O browser quebrou um pouquinho antes. E aqui eu tenho que fazer vários links aqui para trazer tela, tudo. E aí o browser fechou. Um pouquinho antes da live, eu tive que abrir de novo e aí eu perdi os links e me quebra a live inteira, que eu tenho checklist. Eu vou fazendo checklist pra bater, então tem que botar cada tela no seu lugar, tudo, porque, né? Mas já já, beleza. Essa aqui tá indo. Vamos até o final. A gente ficou de olhar hoje pro Paga Marreco a variação da Tron, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Eu tô devendo, ainda vou montar uma tela de abertura aí pro Paga Marreco. Ainda teremos uma tela de abertura Paga Marreco. Foram 1.440 bloquitos de 16 participantes. 44% apostou que estaria positivo. 56% apostou que estaria negativa. Em que pé será que ficou essa variação da Tron hoje? Que rufem os tambores! Vamos descobrir em instantes! Eita, que foi isso? Positivou, positivou! 1,89%! Em Bitcoin morreu, em Ether morreu, mas tá aqui, ó. Em dólar, 1,89%. Quem apostou que estaria positiva se deu bem. Quem apostou que estaria negativo, se deu, foi é mal. Então, paga, Marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Segunda do ano, ó o NAC. Segunda do ano. Vamos, time. De vez em quando acerta. NAC, ó. Aí, ó. Não é fake. A galera do bloco tá aí pra comprovar. Tem uns malucos aí que quando começa a entrar numa onda de sorte, meu amigo, os caras começam a levar tudo. Os caras levam até cavalinho. Os caras levam cavalinho, leva sorteio, leva Bitcoin, leva Ledger. Os caras, mano, a hora que engata, a hora que os caras engata a primeira, vou te falar que a gente tem que dar um jeito de tirar. Banindo, né? A gente bane, né? Essa onda de sorte aí. Que a gente já vai banindo já. Tipo o Balotim. Os Tiagos. Cara, teve uma época que era uma onda que só dava Tiago. Quando foi o balo, só dava balotim. Fabilians. Minha nossa, cara. Teve uma época que o Fabilians chegou aí, cara. O cara levava tudo, mano. Ele tá dando chance agora para vocês, né? SecBRL, bom dia. Bom dia a todos que estão chegando aí. Já se ajeita aí no Bloco Verso, no auditório virtual do Bloco Verso, com a sua jarra de café. São 8 da manhã em Terras Brasílias. Eu tô ligado que é cedo. Mas, tamo junto, galera. Tamo junto. Vamos pra pauta de. Ah, antes da pauta de hoje, tá aqui, ó. Digitou Satoshitos no chat. Satoshitos no chat. No final da live tem sorteio de Bitcoin. É diário. Todos os dias. Então escreveu Satoshitos. É só escrever Satoshitos. Quem tem sub tem 3 vezes mais chance de levar. Né? Tem mais chance por ser sub. Mas, escreveu Satoshitos. Já está inscrito. Sorteio no final da live. Ah, o único requisito. Isso foi definido pela galera do bloco. O único requisito é que tem que estar no chat na hora do sorteio. Eu até dou bandeira aqui, chamo. E boto, espero terminar a música do Senna. E depois eu boto o relógio e tal.
De vez em quando voltam uns. Tem vezes que os caras dão uma racasada. Cara, aí, mano, racasou, já era. Sorteio outro. Não tem conversa. Acabou o relógio, sorteio outro, tá? Então, vamos lá pra pauta de hoje. Vamos falar de governos e reguladores, vamos falar de Portugal, vamos falar de Miami, Estados Unidos, Brasil. Vamos falar de mercado, vamos falar de exchanges e como não gerenciar a sua exchange. Vamos falar com certos posicionamentos de donos de exchanges. Vamos falar de terra. Temos que falar de terra. Continuar falando. Não tem como, não tem como. Os caras quebraram um mercado, né? Os caras fizeram puta de um estrago aí, cara. Vamos ter que falar de terra. Vamos falar de notícias que saíram ontem. Vamos falar de posicionamento dos caras. Vamos falar de blockchains que estão surfando na onda dos caras. Vamos falar de DPEG. Tá uma onda de stablecoin perdendo aí o PEG com o dólar. Vamos especular em cima disso. Tem coisa pra gente, de repente, conversar. Vamos falar sobre questões filosóficas que pairam dentro da cabeça do Vitalik, o criador do Ethereum. Pois é. Parece... Eu assumo que eu tenho muitas vozes na minha cabeça e muitas vezes elas entram em contradição. Elas entram em guerra internamente aqui. Mas parece que o Vitalik também. Para quem achava que o Vitalik era apenas um robô, assim como Mark Zuckerberg, né? Pode ser que, de repente, tenha algum pingo de humanidade, ou é uma AI muito avançada. Não sabe se vai saber. Né? De repente o Vitalik é uma inteligência artificial aí muito avançada. Vamos falar de Elon Musk, vamos falar de Twitch, Solana e... Nossa, cara... Muito meme no universo de NFTs da Solana. Nossa, cara. Ó, é inacreditável o que a galera tá fazendo nesse meio dos NFTs. A gente vai mostrar um outro, mais um absurdo. E como os caras estão fazendo dinheiro com coisas que você fala, mano, não é possível. É inacreditável que esse tipo de coisa funciona. E é pra vocês verem como o nosso universo cripto é uma pataquada, cara. É marreco, é pato, é pataquada, é, sei lá, é bezerro, é jaguatirica, é, mano, é capivara Jorge. É uma fauna desgramenta esse nosso bloco verso. Mas, tamo lá, né? Tamo lá. Vamos começar de Portugal. Portugal, que até então não taxava o ganho de capital cripto. Parece que os caras lá por aquelas bandas resolveram rever esse posicionamento. O primeiro-ministro português, senhor Fernando Medina, veio a público dizer que não vai ser agora, eles não têm data, mas eles estão acompanhando as decisões de outros países e que muito possivelmente, em breve não se sabe quando, Portugal pode sim deixar de ter... É ministro da Economia? Não é primeiro-ministro? Nossa, achei que era... Tem primeiro-ministro? Ministro da Economia. Desculpa. Fernando Medina, ministro da Economia, não primeiro-ministro. Eu viajei. Ó, tá escrito na minha cara, mano. Nossa, você acredita que... Eu sou tão disléxico. Que... Mano, eu juro pra você. Eu li Finance Minister. E saiu o primeiro-ministro. Assim, é incrível. É incrível. Eu tava lendo quando eu tava falando. Cara, eu tô ficando muito louco. Me aposenta. António Costa, o primeiro-ministro. António Costa. Obrigado, Kátia. Nada como uma correspondente em loco, né? Nossa representante portuguesa do bloco em loco aí. Obrigado, Kátia. Meu, eu tô ficando muito louco. Já era. É falta de café isso. Alberto Leite aí também. É muita chiba no café da manhã. Antes fosse, cara.
Não é, não. Isso, sei lá, cara. É falta de cafeína. Eu tô ficando doidão, cara. Aposenta já. É daqui pra cova. Não tem. Eu falo que não tem muito mais tempo, não. É daqui pra cova e ninguém vai nem perceber. Tá? Vamos ver só. Cara, é. Vamos lá. Então, voltando, voltando. Botei no eixo. O ministro das Finanças de Portugal ficou doidão, tá mais doidão que eu. Também de Portugal, Alberto Leite? Bacana, outro vizinho aqui, ó. Outro vizinho. É, quer dizer, vizinho, né? Eu sou vizinho porque eu tô na Europa, mas não tão perto assim, né? Aqui no norte russo, aqui das Europa, né? Pois é. Então, o primeiro. Olha lá de novo. Ô, caramba! O ministro das Finanças. Mano, o que que tá acontecendo? Eu comi palhacitos. Não é possível, mano. Meu cérebro não quer funcionar. Ô, raios! Eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Eu vou conseguir. O ministro das Finanças tá mais doidão que eu, mano. O ministro das Finanças tá mais doidão que eu. E mandou essa lá. Ele disse que sim, elas podem vir, o ganho de capital pode vir a ser taxado. E é essa notícia, né? Ó, na opinião aqui, o pessoal escrevendo, né? Ele falou, ó, como Portugal, com a burocracia em Portugal se move super lento, né? Pode ser que esse movimento aconteça, demore um pouco para acontecer, né? Na opinião dessa pessoa aqui, o senhor Jorge, NFT Jorge, primo da Capivara Jorge, disse que, na opinião dele, em 2 ou mais anos. Em 2 ou mais anos. Mas não sabemos, né? Quando a gente fala em políticos, taxação, né? Possibilidade de taxar, possibilidade de meter um imposto, levantar mais dinheiro em cima de qualquer coisa que a população faça, esses caras se movem. Rápido. Se movem rápido. A Kátia mandou ali, ó. Na minha opinião, o governo está a ser pressionado pela União Europeia e por um partido político que se chama Bloco de Esquerda. Olha só, olha só. Ó, eu acho também, aí, bom, é minha opinião pelo que eu tenho visto aqui, né? A União Europeia, eles realmente estão botando muita pressão em todos os assuntos ao redor do universo cripto. A gente viu aqui a própria Estônia que se adiantou e colocou em vigor, colocou em funcionamento uma regulação nova muito parecida com o MiCA. Está para ser aprovado aqui na Europa e ele não é tão bom assim. Bom, a partir do momento que a própria União Europeia começa a botar pressão, diversos países começam a seguir. Uma que passando o MiCA vale para todo o bloco, né? Bloco europeu. Não para o bloco vocês, para o bloco europeu. Me parece que esse tipo de coisa vai começar. É efeito colateral, né? É efeito colateral. E os governos, eles vão todos se alinhar. Principalmente aqui na Europa, eles trabalham muito em conjunto. Então, eles vão acabar se alinhando e a coisa vai andar na mesma direção. Vão andar na mesma direção. Então, assim, na opinião aí dos amigos portugueses, vocês acham que a coisa vai andar mais rápido? Ou vocês acham que essa previsão de 2 anos aproximadamente, devido aí à velocidade como as coisas acontecem em Portugal, tá mais realista? É 2 anos ou menos? Na opinião dos amigos de Portugal. Ó, Portugal é o único país que ainda não precisa pagar imposto, né? Ou declarar cripto. O único país da Europa, pois é. É o último, né? Pequenas ondas e testes de percepção e consentimento. Você acha que eles estão medindo a temperatura do mercado? Pode ser. Cypherpunk Cosmopolitan. Aqui é o Dovin System Mate. Mudei o username da Twitch. Como ficam os tickets do sorteio? O sistema já detecta sozinho ou temos que fazer algo? Cypherpunk? Dovin, né? Tem um comando aí que é rename. Isso, você já achou, né? Isso, ó. Você vai dar um exclamação rename pro nick antigo. Aí ele vai linkar os seus bloquitos, tá?
Ele vai linkar os seus bloquitos. Aí eu olho, faz assim, me manda um sussurro, me manda uma mensagem na Twitch, e mais tarde eu vou olhar o seu cadastro e vou tentar procurar. É que ele não mostra todos, mas eu vou tentar ver. Vou tentar ver, não sei, ele não mostra, mas eu vou tentar ver se a gente consegue ver o seu cadastro e quantos tickets pegou. De qualquer maneira, entra lá no, na parte do sorteio e vê quantos bloquitos tem, né? Ele demora um pouquinho pra passar os bloquitos, tá? Mas se ele falou que vai passar, ele passa. E vê se você consegue pegar ticket. Olha só, olha a treta que a Kim tá arrumando no chat. A Kim tá arrumando treta no chat. Só tô falando. Olha lá. Então, aparentemente, a coisa vai... Pode ser... Eu acredito também que ande mais rápido. Eu acredito que ande mais rápido que 2 anos. Eu acho que ele tá sendo muito otimista. 2 anos aqui. Porque, cara, a gente sabe, todo governo, quando fala em taxação... Cara, é do dia pra noite. É de uma hora pra outra. O cara só fala, cara, isso aqui vai aumentar a arrecadação. Passou. E passa de uma hora pra outra, né? Continuando. Cara, esse negócio do primeiro-ministro me pegou de jeito, cara. Eu sei lá. Bom, Miami e Nova York, nossa, cara, isso aqui a gente tem, vale até uma discussão mais aprofundada sobre essa treta. É uma treta boa. O que que tá acontecendo? Miami e Nova York, eles lançaram as chamadas City Coins, baseadas no blockchain Stacks, que é ancorado no blockchain do Bitcoin. A gente já viu como o Stacks funciona aqui na live, a gente já falou sobre essa mineração, que eles fazem lá, onde eles fazem stack da criptomoeda e recebem Bitcoin como recompensa. Então, basicamente, tem uma mecânica maluca lá, onde é um proof of stake, mas quando o minerador minera e coloca blocos do stacks colado no bloco do Bitcoin, parte da recompensa é distribuída entre as pessoas que estão estacando. Eles não querem chamar de stake, né? Porque fala assim, nossa, stake é do Ethereum. Então não vou chamar de stake, vou chamar de stack. Né? Então no protocolo do stacks, você stake. você estaca, né? Bom, aí, o que aconteceu? Queda no mercado. Boom! O mercado inteiro despencou. Bitcoin abaixo de 29k, é Terra Luna que derrete, é uma porra, é Tether que despega, e a galera, as stablecoins, tudo deixar parar de se pegar com o dólar, ninguém mais quer, olha só a que ponto chegamos nessa existência da humanidade, nem as stablecoins conseguem ficar mais pegadas no dólar, né? Putz, mano, tá, a piada foi ruim. Mas tudo bem. Aí, o mercado inteiro veio pra baixo. O mercado inteiro veio pro buraco. É óbvio que essas moedinhas de Miami Coin, New York Coin, Cidade Coin, né, das City Coins, todas vieram pra baixo. Todas. E aí, a taxa de ganho dessas moedas, quando você tá stakeando, também caiu, porque o valor da moeda hoje é muito baixo, né? E aí o cara, ao invés de deixar a sua moeda stakeando lá junto às coins das cidades, stakeando junto aos governos das suas cidades lá, para que eles possam levantar recursos e tal, os caras estão pegando essas moedas, estão trocando por outras e indo para onde dá mais dinheiro. Cara, os prefeitos ficaram pá. E eles assim, não, mas a gente está fazendo um monte de lançamento, está tentando trazer um monte de utilidade para as moedas e tal, né?
Mas aqui tá uma prova do nosso mercado que é muito louca. A galera tá se lixando para a utilidade. A galera tá se lixando se a moeda pode ajudar a própria cidade ou não. O que a galera quer é lucro imediato. Se é lucro imediato e o Bitcoin caiu, trouxe todas as moedas para baixo, a lucratividade dessas moedas acabou caindo nos stakes lá dessas moedas, cara, a galera moveu para outra. Moveu para outra. E tem um monte de especialista falando, não, tem que aumentar a utilidade, são poucas utilidades dessa moeda na cidade e tal. A única maneira de aumentar a utilidade real é forçar o uso da moeda para alguma coisa. Isso eles não podem fazer. É como o prefeito de Miami e de Nova York também, né? Super Bitcoin friendly. Lançaram a Citicoin. Pois é. Lançaram a Citicoin, Kátia, justamente porque a Stacks, ela é super controversa. A galera, tem uma galera que xinga muito essa Stacks, né? Inclusive o próprio Adam Beck. Falando, pra que lançar uma nova moeda? Por que que não faz isso com Bitcoin? Só que a Stacks, a proposta de valor da Stacks é trazer smart contracts para o Bitcoin. Só que ao invés de trazer smart contracts para o Bitcoin no protocolo do Bitcoin, ela foi implementada como uma Layer 2. Só que é uma Layer 2 que tem uma moeda própria. E que tem um blockchain próprio. E que valida os próprios blocos. E o lance é que os blocos autenticados todo bloco autenticado na Stacks, ele é ancorado no Bitcoin. Bloco por bloco. Bloco por bloco. Inclusive, quando eu fiz aquela compra daquele NFT, que é um Lifetime Pass para uma plataforma para criadores de conteúdo que está sendo construída lá na Stacks, vocês lembram, eu mostrei aqui na live e tal, né? O cara demorou, sem brincadeira, para confirmar a compra lá do negócio. Primeiro eu tive que adquirir Stacks, aí comprei Stacks, aí fui lá para pegar o NFT, porque o NFT tinha uma funcionalidade, né? Que é um Lifetime Pass para a plataforma de criadores de conteúdo, que eu quero ajudar e quero ver como isso vai acontecer. E paguei $50 no NFT também, né? $65 no NFT, super baratinho. Lifetime Pass, eu acho preço justo. Aí, vamos lá fazer a transação. Faço a transação, sem brincadeira. Uma confirmação no blockchain da Stacks demorou nada menos. Cara, que piada. 40 minutos. 40 minutos. Sem brincadeira. Não é fake. Então, você vai lá, você fala, nossa, os caras têm um protocolo aqui, Proof of Stake, para trazer escalabilidade e smart contracts pro Bitcoin. Pô, legal, legal, tô dentro, vamos apoiar o projeto dos caras, vamos ver como que é, ó, estão construindo aqui dentro com uma plataforma de NFTs, que é um Lifetime Pass para a plataforma de criadores. $65? Ok, dá pra encarar, eu acho que a proposta de valor é boa, o uso utilitário é bom, vou pegar esse NFT pra ser a minha assinatura na plataforma. Beleza. 40 minutos. 40 fucking minutos na frente do computador falando assim, caraca, eu tava pegando o NFT mais barato que tinha lá na parada. Óbvio, tem NFT lá que a galera tá vendendo por, sei lá, mano, muito dinheiro, muito. Mas tinha esse, eu só queria o Lifetime Pass, eu peguei o mais baratinho só pra ter, que eu achei um interessante lá, um Cypherpunk real, da hora meu Cypherpunk. Falei, é esse, é minha cara. Baratinho. Mano, 40 minutos. 40 minutos que você fica que nem um tonto na frente do computador, olhando e fala assim, mano, cadê os blocos desse blockchain? Cara, se a gente acha que o Bitcoin, né, fazer uma confirmação em 10 minutos te deixa preso, 40 minutos esperando o raio da transação, e você fala, caramba, vamos comprar o NFT, cara. Vão comprar o bagulho, a chave de acesso com aquele Cypherpunk da hora, né? Da hora. Estão ligando as máquinas. Pois é, mano. Fez a compra, eles foram lá ligar os nós, né?
os nós de stake lá do Stacks por ligar as máquinas para fazer a confirmação, porque não é possível! Não é possível! Fiquei esperando 40 minutos. Mas tudo bem. Tudo bem. Aí, então, as cidades estão criando essas moedas alternativas, fazendo uma mecânica de stake maluca lá, onde recebe Bitcoin. E o prefeito de Miami, ele levantou uma grana. A gente acompanhou aqui na live. Teve um saque que ele fez lá de mais de 1 milhão de dólares. Não, minto, 5,25 milhões de dólares. Né? E os caras estavam fazendo várias coisas, só que caiu a rentabilidade. Caiu a rentabilidade, a galera foi para outras, né? Outras redes. E o pessoal falando aqui, ó, cara, a galera vai parar de minerar a moeda se eles acharem que pode fazer pode fazer de, não dá para não tá fazendo dinheiro suficiente, né? Eles vão aquele foi mais pesado. E a única maneira de fazer money é convencer outros tontos a participarem. Aí ele tá chamando de pirâmide, né? Eu não sei se é por aí. Eu não sei se é por aí. Mas, putz, cara. O projeto da Stacks, ele é interessante. Ele não é. Ele tem uma proposta boa: trazer smart contracts para o Bitcoin. Só que ele é mais lento que o Bitcoin 4 vezes. Ô, Tuco, 40 minutos que ela tá desenhando o NFT na hora. Ah, mano, certeza. Provavelmente. Provavelmente o cara. Eu vi lá e o cara pegou, desenhou pra mandar, né? Bom dia, Balducas. Bom dia, doutor Balotim, tá por aí também. Ó, o Balotim. O Balotim que é desenhista, né? O Balotim que fez esse. Nossa, o Balotim que me desenhou aí, meu Deus, cara. Uma obra de arte. Quebrou a impressora de NFT, né? O cara fez original, pois é, mano. Inacreditável. Mas assim, vamos combinar que o protocolo da Stacks não tá legal ainda. Isso é um fato. Não tá legal ainda. Tá aqui a página, para quem não conhece. Eita, errei a página. Cara, no Stacks, se a gente procurar, deixa eu procurar aqui, Siri Coins. Stacks. Aqui, ó. Siricoins. Então tá aqui a página da Siricoins, QR Code na tela, né? Os caras estão lançando, ainda tá em anúncio aqui, né? Estão lançando a New York Coin, de acordo com isso aqui. Tá aqui um mecanismo de como que funciona, né? Então os mineradores de Stacks, os mineradores de Stacks, que são os Proof of Stakers, né? Proof of Stakers. Ele minera stake. Aí tem o smart contract lá da cidade. A galera faz stake da moeda da cidade. A galera que faz. E tem, ó, a Siri Wallet. Então, quem faz stake da moeda da cidade ganha. E a wallet da cidade ganha também. Assim, na minha visão. Tem uma diluição muito grande de foco. Porque, olha, não é Bitcoin. Quem ganha Bitcoin são esses caras aqui, tá? Esses caras aqui ganham Bitcoin. E, pelo jeito, ganha a moeda da cidade também. Então, os mineradores de stacks, eles ganham Bitcoin. Ganham Bitcoin. Então, não ganha não só a moeda da cidade, mas ganha Bitcoin também. Então, o cara tem que minerar stack. Aí o cara da cidade, ele não ganha a rentabilidade passiva, que é em Bitcoin, e moeda da cidade, minerando a moeda da cidade. Ele ganha aqui, pelo jeito, Stacks. STX. Aí me parece que não é um negócio, um jogo tão bacana assim. Para esse cara. Para esse cara aqui. Né? Esse cara. O cara da cidade, que tá fazendo stake da moedinha da cidade. Me parece que é jogo pro cara guardar essa aqui, porque nessa aqui ele ganha Bitcoin. Na da cidade, ele não ganha Bitcoin. Ele ganha Stacks, STX. A cidade também ganha STX. E depois a galera vai pegar e trocar para Bitcoin. Mas não seria. Não tem uma. Não é muito difuso
Não é? Parece que é um esforço, assim, que ele vai se diluindo. Né? Você não tá ganhando Bitcoin, só Bitcoin pela mineração do Bitcoin. Você tá fazendo stake de uma outra moeda para ganhar uma outra moeda que não é o Bitcoin, que se você fizer stake dela, você ganha um pouquinho de Bitcoin. Parece que você tá diluindo, né? O esforço aí. Não sei. Por isso que talvez as pessoas tenham de repente achado que este modelo aqui não parece ser tão interessante e acabam migrando. Eles vão sair desse modelo e acaba indo para um que pode potencialmente trazer mais rentabilidade ou diretamente para outra moeda, né, que não tem nada a ver com isso aqui, que promete aí, porque aí se você entra no universo do Ethereum, mano, aí você vai encontrar os caras dando, é 1000% ao ano, né, 349 milhões% ao mês, os caras tudo baseado aí no WB400, né, você já viu, aí já ferrou tudo, né. Pantheon, obrigado pelos 12 meses, tamo junto. Corinthians, obrigado pelo... o Corinthians já tinha dado. Obrigado pelo follow. Mas, Pantheon, obrigado aí pelos 12 meses, viu? Bom dia, RJ. Bom dia, meu caro. RJ também está em Portugal, né? RJ é de Portugal também. Jogador de Valorant. Continua jogando Valorant, RJ? Continua você aí tentando esse jogo maldito do capeta, né? Demoníaco. Temos aí, ó. Então, Alberto, Kátia, sem tempo. Portugal em peso, super bem-vindos. Que prazer. Obrigado pela visita, tá? Então, tá aí. Essa aqui é como funciona as moedas. Quem quiser saber mais informações aí, dá uma olhada. Eu tô dando só a minha... Né, olha só, olha pra onde os caras querem ir, ó. Olha pra onde os caras querem ir. Então, tô dando só minha visão. Me parece que a coisa não é tão interessante assim. Do ponto de vista econômico. Do ponto de vista de branding. Do ponto de vista de marketing. Eu concordo que faz todo sentido o cara ter um token com o nome da cidade pra chamar de seu, para que as pessoas usem dentro da cidade e que o uso desse negócio dentro da cidade gere aí algum rendimento para a própria cidade. Eu concordo do ponto de vista de marketing, eu concordo do ponto de vista de publicidade, né? Branding. Faz sentido. Agora, do ponto de vista econômico, para os caras que estão holdando a moeda... Por holdar, sendo que ele não está adquirindo a moeda para gastar na cidade. Ele não está fazendo... Vou em Miami, sei lá, vou fazer compras lá, das paradas lá para levar de volta para o Brasil. Porque a galera faz isso, né? Vai para Miami, compra uma porrada de coisa, volta para o Brasil. A galera não está usando lá para comprar as paradas. Não está usando na Flórida para ir na Disney. Né? Já pensou? Aí a Disney lá começa a aceitar a Citicoin... com preço descontado, dá um desconto, né? Por quê? O cara faz um acordo lá com a cidade fala, se você aceitar a Citicoin aí, dá um desconto pra galera, e aí todo mundo ganha, na verdade a cidade ganha, né? Por quê? Porque a cidade, esse desconto que de repente a cidade vai prover para a empresa, vai criar mais uma utilidade de uso para a moeda lá local, que vai trazer, com a quantidade de holders, vai trazer algum tipo de lucro para o fundo da cidade. Aí pode ser que passe a fazer sentido, né? Vai para o fundo da cidade. Então ele pode usar isso aí como uma medida para dar um desconto para a empresa pagar os impostos, né? Já viu que está aí na votação uma Citicoin em Lisboa? Não vi. Tem uma Lisboa, então... Tá aqui, ó. Vote na sua Citicoin. Lisboa? Será? Ô, Kátia,
Era uma boa, hein? Tu pegar aí e achar quem que tá se movimentando pra essa Siricoin Lisboa aí e lá dar uma clarificada nas ideias desse povo. Ou entrevistar, né? De repente não precisa nem, né, nem dar ideia. Vai lá e só entrevista e levanta mais informação de como a coisa tá funcionando. Aí tu faz entrevista lá no teu canal. Eu divulgo aqui. Se você conseguir descolar, como você tá em Portugal, de repente você consegue aí pegar o contato, né? De quem é o responsável. E aí avisa que a gente divulga. A gente divulga, a galera do bloco vai assistir. Eu mesmo tenho interesse em assistir. Em entender o que os caras estão aprontando lá. Eu quero ver uma Siricoin em Recife. Então, pega essas cidades aí. Se quer fazer, acho que tem que pensar primeiro na utilidade. Não tem que ser antes. Pensa na utilidade antes, não depois. A utilidade antes é: faz acordo com as instituições, com as empresas. Conversa com eles qual que é o que vai dar um desconto para fazer com que eles tenham interesse, com que as pessoas utilizem a moeda lá dentro do estabelecimento comercial. Seja um parque, seja um restaurante, uma rede de hotéis, né? Pensa na utilidade. E galera, pode fazer muito sentido eu adquirir uma moeda, que é uma espécie de passe. Pensa assim, é tipo... eu não sei se em Portugal tem festa junina, como a gente tem no Brasil, né? A utilidade, uma grande utilidade para um token. Pensa numa festa junina. O cara vai lá na festa, ele compra aquele ticket que ele pode gastar nas barraquinhas, né? Ele pode gastar esse ticket nas barraquinhas conveniadas. E aí as barraquinhas pegam os tickets, depois vão lá no caixa e trocam tudo aquilo por dinheiro. Certo? Então imagina uso para uma Siricoin para fazer sentido. Ela não tem que pensar, as pessoas elas vão ter Siricoin porque elas vão ganhar dinheiro com isso. Cara, é o pior caminho para você ir para uma Siricoin. É o pior caminho. Pior. Tem que pensar na utilidade. Primeiro, conversa com as redes de hotéis, rede de entretenimento, parques, turismo. Beleza. O que o governo pode dar de benefício para esses caras? Dá um descontinho, cara. Dá um descontinho. Se a galera pagar com Siricoin, mano, você vai ter um descontinho aqui, cara. Né? Para repassar para a galera. Então, com Siricoin tem lá desconto. Beleza. Pô, já me parece que começa a fazer sentido, ao invés do cara pegar e pagar em reais, pagar na Siricoin. Em vez de pagar em reais, paga em Siricoin. Aí vai ter um monte de gente usando Siricoin. Como vai ter um monte de gente girando o mercado com Siricoin, você tem um monte de holder. Se você tem um monte de holder, um monte de Siricoin circulando, a Stacks vai lá e vai dar uma porcentagemzinha tanto pro fundo da cidade, quanto para quem tá holdando a Siri Shitcoin. Né? A galera, eles... É como o Balotin colocou, os caras se lixam para a utilidade do negócio. Quando não deveria ser. E quando você quer pegar as pessoas pelo interesse econômico, a galera não tem fidelidade absolutamente nenhuma em ter uma moeda de um governo que seja de uma cidade. Por quê? Porque a rentabilidade de uma moeda oficial de uma cidade nunca vai ser competitiva com a rentabilidade de uma shitcoin que lança num blockchain alternativo. Porque no blockchain alternativo, onde nada é regulado, é terra sem lei, tudo pode acontecer, os caras vão pôr lá, 1 milhão por cento ao ano. E vai ficar, e vai um monte de gente vai botar milhões de dólares nesses lugares, porque eles vão ganhar 1 milhão por cento ao ano. Assim, eles não podem tentar competir com esses caras no mercado. Não dá, é incabível uma cidade tentar competir pelo interesse econômico. Pelo interesse econômico não dá. Tem que criar utilidade. Enquanto as Siricoins
não tiverem um uso utilitário forte, só o apelo econômico não vai ser suficiente. Olha lá, o Tuco falou, acho que Recife seria uma escolha boa para tocar essa estratégia, pelo apelo turístico. Exatamente, pelo apelo turístico. E aí, independente de ser stack, eu tô falando aqui da parte de branding e uso utilitário, né? Se os caras querem fazer. Agora, isso porque é uma cidade com... Eu tô falando do ponto de vista de branding. De branding, né? Que é a forma para fazer a coisa funcionar. Nem isso os caras fazem. Se eles não querem fazer nem isso... Caramba! Adota o Bitcoin, cara! Né? Adota... Pra que ficar inventando moda? Se esse modelo que vocês estão tentando fazer aí, senhores governos, já é furado. O apelo, nem o apelo econômico é suficiente para manter a galera engajada. Porque não tem nem sequer uso utilitário. Se não tem nem sequer uso utilitário, pô, dá um abatimento no desconto aí para os estabelecimentos que usarem cripto e deixa os caras usar Bitcoin, cara. Mas não, né? O cara vai querer sempre tudo pra ele. Parece a Kim, que quer todas as Ledger Wallet, tudo pra ela, né? Ó, a Kátia descobriu lá que quem tá por trás da Citycoin Lisboa é a Associação pro Desenvolvimento Local de Base Comunitária. É uma rede. Uma rede comunitária não é diretamente o governo. É isso que eu entendi. Eu entendi correto? Ó, o Balotinho falou, acho que falta processo na hora de desenvolver o projeto, né? Tem que partir dos problemas da cidade para achar uma solução. Os caras estão com a faca e o queijo na mão, mas estão mordendo a faca e lambendo o queijo. E cortando a língua. Né, Balotinho? E cortando a língua. Ó lá, o Tuco. Em Recife, daria desconto em boteco, né? Eu já inaugurei balada, né? Casa noturna em Salvador. Cara, porra, vou falar que, mano, o turismo. Aí pra essas bandas no Nordeste, meu amigo, que coisa maravilhosa. É imbatível. É imbatível. Imbatível. O turismo do Nordeste brasileiro. É imbatível. Olha lá, a Kátia levantou que ela vai pesquisar melhor, mas que é melhor que seja uma rede comunitária, concordo plenamente, do que o governo que não faz nada, né? Vai que, de repente, é uma implementação de uma rede que consegue avançar junto às empresas aí e mostrar um benefício maior do que o próprio governo, né? Pode ser interessante. Interessante do ponto de vista de branding, mas eu acho que poderia ser Bitcoin. O modelo da Stacks como um todo, esse modelo aqui, sobre o como funciona, olhando isso, eu entro no site, vou descobrir o que é o Stacks. Aí vou olhar que o Stacks recebe STX para minerar Bitcoins. O cara que minera Stacks recebe Bitcoin. Isso aqui poderia ser otimizado. Eu acho que poderia ser otimizado. É muito óbvio que ter uma... Ao invés da cidade, pensando no ponto de vista do governo, para a cidade, ao invés de ter uma, colocar o Bitcoin, colocar uma moeda New York Coin, para eles pode parecer mais... ter um apelo melhor, né? Mas aí o cara bota uma New York Coin que ninguém usa e que não tem uso para nada, não adianta, né? Não adianta. Então, se você quer trazer um apelo mesmo, aí mete Bitcoin, cara. Mete Bitcoin. O que a galera tá fazendo staking de New York Coin? Cara, o que a galera tiver lá, os estabelecimentos tiverem em Bitcoin, dá desconto nos impostos desses caras. Vai falar que o governo não pode fazer? Pra incentivar, inclusive, o turismo de quem tem cripto? Porque, olha só. Aí vou pensar, Ed, tô aqui,
vou viajar para o Rio de Janeiro. Sabe quando eu vou pegar qualquer farelo de Bitcoin que eu tenha para comprar RJ Coin? Difícil, né? Não é? Outra. Quem vende essa moeda? Quem que vai vender New York Coin? Alguma exchange em Nova York. Por que raios alguma exchange em Lisboa iria vender New York Coin? Concorda comigo? Por que raios a galera de Nova York iria vender Lisboa Coin? Ou Rio de Janeiro Coin? Ou, sei lá, Tailândia Coin? Não sei. Não sei, tem alguma coisa aqui? Sei lá. Singapura Coin. Singapura, Tóquio Coin. Não vai vender para turismo, mas aí qual o tamanho? Eu não trocaria meu Bitcoin por uma Siricoin para viajar pro lugar. Eu prefiro pegar meu Bitcoin, chegar no lugar e gastar. Na minha concepção, né? Na minha concepção. Então, eu concordo que do ponto de vista de branding, pros marqueteiros, isso faz sentido. Mas do ponto de vista do usuário, agora eu tô indo pro ponto de vista do usuário. Então, para funcionar, do ponto de vista do marketing, teria que ter utilidade. Não tem utilidade. A única utilidade que tem é um apelo econômico que é pífio e que as pessoas não têm... Cara, não tem... Não se pega a isso, né? Ela vai pro lugar onde tem uma coisa melhor, né? Ela não engaja, ela não... É difícil. Agora, Bitcoin. Bitcoin as pessoas já têm. Você compra em qualquer exchange, é global. Você chega e gasta seu Bitcoin, beleza. Não é mais fácil? Né? Ah, sim, vão usar a justificativa de turismo. Porque pro branding faz muito sentido, Douglas. Eu concordo contigo. Do ponto de vista, na cabeça do marqueteiro e do publicitário, faz todo sentido. Mas quando a gente cria um produto, o correto é a gente pensar no problema que a gente está resolvendo com ele. No usuário. Em quem vai consumir o produto. E vamos lá, se eu precisar comprar New York Coin, estou indo para Miami. Aí eu quero comprar Miami Coin. Vamos. Beleza, não tem fora de Miami, eu não consigo comprar Miami Coin. Vou comprar Miami Coin só lá. Beleza. Miami Coin é um token que roda no Stacks, certo? Certo, beleza. Então, teoricamente, vou transacionar lá no Stacks. Meu amigo, eu tive uma experiência pavorosa no Stacks. 40 minutos... para conseguir comprar o NFT. Primeiro, para comprar o Stacks. Até confirmar o Stacks na minha wallet. E eu fui comprar o NFT. Ah, teve essa também, né? Para comprar o Stacks demorou horrores também, né? Para confirmarem o Stacks na minha wallet demorou muito tempo. Aí depois se confirmou, aí eu fui comprar e aí demorou mais 40 minutos. Então, olha só, imagina você indo para Miami, indo para Lisboa, indo para o Rio de Janeiro, indo para qualquer cidade. Aí você compra a maldita da moeda e na hora de receber, demora 30 minutos para você ter ela na sua wallet. E na hora de gastar, aí você sabe-se lá, né? A galera já reclama do Bitcoin. Transacionando Bitcoin, acha que 10 minutos é demais? Imagina 30 ou 40. Ó, a Miriam mandou aí no chat. A gente achou que tinha sido escamado. Achei mesmo. Chegou um ponto que eu achei que tinha sido escamado. Falei, mano, isso aqui não vai funcionar. Pra vocês terem ideia, eu abri ticket no suporte dos caras. Ah, inclusive eu até comentei aqui, né, no chat. Que quando eu
entrei no Discord, eu abri um ticket pelo site, entrei no Discord dos caras, fui recebido por bots scammers, que aí eu ainda ajudei os caras a dar um defraud nesses caras aí, e mostrei quem eram os bots scammers lá, e consegui fazer com que eles fossem banidos lá no Discord dos caras. Mas, mano, insano. Foi, assim, a experiência foi horrível. A experiência foi horrível. Aí eu tenho que... E aí, essa New York Coin, você vai comprar direto com Bitcoin ou você vai comprar direto com Stacks? Mano, se você tiver que comprar essa Miami Coin com Stacks, eu vou falar que, velho, ferrou. Porque comprar Stacks e mandar pra sua wallet já é um caos pra confirmar. Demora horrores. Se você for comprar essa cidade coin com Stacks... Mas, mano, os caras tinham que olhar muito na experiência de usuário. Os caras não estão pensando nisso. Os caras estão modelando o tokenomics do negócio. Mas a usabilidade está comprometida. Eu vou usar comprometida como palavra. E vai, né? E vai que vai quicando, assim, né? Continuando. Juiz federal nos Estados Unidos aprova aí a primeira acusação criminal de um cara que estaria usando cripto para evadir sanções. O que o cara fez? O cara pegou 10 milhões de dólares em Bitcoin e mandou para uma exchange de um país que está sancionado pelas regras lá de sanções lá dos Estados Unidos. Feio, hein? E aí, cara, pegaram o cara, é multa, pode até ser preso, né? Pode até ser preso, porque tem locais aí, os Estados Unidos levam muito a sério. E o cara tentou transferir, transferiu. Fez aí uma transferência de bitcoins aí no valor de 10 milhões de dólares para uma exchange. Eles não dão o nome do cara e não falam para qual país foi. Mas aconteceu. E os Estados Unidos taxaram o cara. A questão toda que a gente já discutiu aqui no Morning Crypto é que é uma questãozinha aí dos Estados Unidos, porque eles forçam os países, mesmo países, né, países que sejam parceiros, que todo mundo, ou você é parceiro dos Estados Unidos ou você é inimigo, né? Tem esse detalhe, ou você é parceiro ou tu é inimigo. Porque ter sua soberania não é uma coisa que os Estados Unidos aceita muito bem, assim, né? Bom, imagina o que vai começar a acontecer com os países que não tiverem esse enforcement da lei tão claro. Países outros que não estiverem seguindo tão duramente as regras da OFAC de sanções. A gente viu um caso há uns anos atrás, na época do boom dos ICOs, eu acho que 2017 ou 2018 mesmo. Um ICO que aconteceu na África do Sul. A SEC mandou uma carta para o governo que deveria bloquear os fundos dos caras ou eles sofreriam algum tipo de quaisquer tipos de sanções aí pelos Estados Unidos, utilizando seu poder, os seus tentáculos levando seus tentáculos a outros países fora dos Estados Unidos aí, né? Para fora dos Estados Unidos em outros países. Os tentáculos do governo americano são muito longos. São muitíssimo longos. E aí as pessoas que vacilam, né, e fazem transações aí com países que não estão sancionados ou que estão sancionados, acabam, os Estados Unidos vai atrás dos governos e vai fazer com que os governos vão atrás de você. E aí você roda, tá? Então,
Presta atenção que você apronta, principalmente se o que você está fazendo, como que isso vai ser visto aos olhos do governo dos Estados Unidos. Porque, como eu disse, os tentáculos são longos. São muito longos, né? Vai vendo. Ah, é uma notícia interessante aqui, ó. A B3 vai lançar futuros de Bitcoin e de Ethereum. Então, notícia aí para quem gosta de operar ETFs, para quem gosta de operar, em mercados mais tradicionais, a B3 vai lançar futuros de Bitcoin e Ethereum como um produto próprio. Não é que é um produto terceiro. É um produto próprio deles. O Brasil já tem 11 ETFs rodando, né? Tem um, nossa, essa aqui eu não sabia. A Empiricus tem ETF rodando também, eu não sabia. Essa para mim acabou de explodir minha mente. Mano, os caras não abrem. Nossa, cara, que vergonha desse Empiricus, mano. Ó, ETF ainda não tem tanta liquidez. Esse de Bitcoin e Ethereum vai ser diferente. Esses futuros aqui provavelmente vão, né? O asset deles ainda dá cashback, Andrew. Nossa, cara. A Empiricus, ela se supera, né? Ela se supera. Então, o Brasil aí tem muitos ETFs rodando já. Isso é um fato, a gente veio acompanhando aqui no Morning Crypto diversos lançamentos de ETFs que foram acontecendo, apesar desse da Empiricus ter passado batido, ou se passou na mídia, de repente eu não dei bola, porque tudo que é da Empiricus minha mente filtra e joga fora, né? Aparece Empiricus, filtra e joga fora. Não sei agora, que apareceu, tava no meio da minha tela, eu bati o olho e vi. Mas normalmente meu cérebro filtra as coisas da Empiricus, né? Porque, mano, como os caras têm capacidade de fazer coisa ruim ou bait. Run. Olha, RJ, além da Binance, que outros RJ, aqui da Europa eu uso a Coinbase e uso a Kraken. A Binance, eu só fiz a conta na Binance, eu não tinha. Por causa do Morning Crypto, eu queria fazer uma demonstração de alguma coisa na Polygon, eu não lembro. E eu fui tentar comprar Matic, e aí a Coinbase tinha Matic. Só que era uma Run. Matic token de Ethereum. Né? Run total. E o. Esse token no Ethereum da Matic, quando eu mandei pra minha wallet, paguei uma fortuna de fee. E aí eu fui descobrir que eu precisava passar pela bridge. E aí, pra passar pela bridge, comprei tipo 10 dólares no token. Pra transferir pra minha wallet, eu devo ter gasto mais uns 50. Ou, não, foi 100, né? Acho que foi para transferir 10 dólares e eu paguei 100 de fee para transferir para minha wallet. Paguei. Eu queria fazer a demonstração, falei, beleza. É uma demonstração pro bloco, beleza. Só que para usar lá na Polygon, eu tinha que passar pela bridge para desbloquear o token nativo. Eu tenho que pagar mais 100. Eu desisti. E tá lá guardado. Não, desculpa, não são nem 10 dólares, eram 8 dólares. Tá lá guardado na minha wallet, vai ficar lá para sempre. Eu não vou gastar 100 dólares para converter 8 dólares. De jeito nenhum. Aí eu descobri que tinha na Binance. Aí eu fiz a conta na Binance. Comprei a Matic na Binance. A Matic nativa. E mandei para minha wallet. Aí deu certo. Olha lá o RJ já. Tô precisando de uma Ledger para retirar os fundos da Binance. Olha lá. Aqui tem, né? Sexta-feira agora, RJ. RJ, sexta-feira vai ter sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, aí série limitada. Vai acontecer na sexta-feira. Já pegou seu ticket? Aí, galera que tá assistindo, que tá aí no chat, vocês já pegaram seus tickets? Já pegaram os tickets? Olha só. São 367 inscritos. Tá lá em cima, ó. Só falando, são os números aqui, ó. Tá lá em cima, 367 e 350. Que pegaram tickets até agora? 92. 92. Ou seja, é uma galera aí que tá vacilando. De 367 para 92,
a galera que tá deixando passar uma oportunidade de ouro, que é ganhar uma Ledger Wallet, né? Série limitada, que não existe mais. Não vacilem. Não vacilem. Peguem os seus tickets. Peguem os seus tickets. Então temos aí, só tô avisando, só fazendo o shout aqui para da B3, que tá lançando, vai lançar, tá lançando não, né? Disseram que vão lançar aproximadamente em 6 meses. Então, até o final deste ano, possivelmente teremos um aumento considerável das negociações de Bitcoin e Ether no modelo futuros, diretamente de dentro da B3. Interessante o modelo. Eu acho que pode trazer mais pessoas aí para esse universo, principalmente as pessoas que não querem mexer com a criptomoeda. Eu sempre, esse é um dilema que eu tenho real, já comentei aqui. Eu quero ter mais pessoas com contato e exposição ao Bitcoin e ao Ethereum. Eu acho que isso é positivo. Mas eu prefiro que elas tenham o seu Bitcoin na sua própria hardware wallet, na sua própria wallet, consigo mesmas. Esse é um outro passo. Só que eu entendo, eu compreendo que o nosso mercado, a gente é um mercado onde a gente está numa transição. Então a gente precisa primeiro, que já é doloroso o suficiente, é convencer as pessoas de que o Bitcoin existe e de que o Bitcoin pode ser bom para ela. Principalmente como uma das poucas maneiras que a pessoa vai ter no futuro de garantir sua liberdade. Primeiro. Mas só se ela tiver o Bitcoin na mão dela, né? Bom, ter mais pessoas expostas ao Bitcoin pode ser interessante. Principalmente as mais tradicionais. Porque, cara, a molecada vai ter a sua wallet. Né? E a molecada tá indo tudo por um caminho meio torto aí, né? Tudo indo aí pelo meio dos NFTs, a molecadinha, todos falseteirinho, os falseteiros, tudo comprando Shiba, né? Mó vergonha, mó vergonha. Mas, tudo bem. É um tipo de exposição no mercado cripto que quando ela quebrar, der hacked, for liquidada e der pau, aí ela vai pro Bitcoin. Ela fala, opa, nossa, Bitcoin caindo 60%, parece que é mais seguro que o resto do mercado inteiro. Pois é, true total, né? True total. Você olhar e falar, nossa, o Bitcoin com 40% aqui é mais seguro que o resto do mercado todo. Pois é, né? É por isso que é um ativo mais sólido do que o resto, né? Pois é. Olha lá, esses dias a Miriam colocou aí no chat, né? A própria Coinbase colocou nos termos de uso, consta que em caso de falência os Bitcoins são da exchange. A galera abre conta, mas é todas, tá? Essa é pra todas. É igual banco. Você pôs o dinheiro no banco, o dinheiro é do banco. O banco te dá um direito de requerer o dinheiro que ele pode negar. Pois é. Olha lá, se seguir o fluxo da Binance, seu algoritmo já tá pronto pra operar. É um dois. Você mal aperta o botão, você passou o mouse por cima, ele já tá vendendo, tá comprando. É, pois é. Bom, vamos falar de mercado um pouquinho. Aqui de mercado japonês. Bom, a FTX recentemente adquiriu a Liquid. A gente viu um caso recente. Aqui eu não lembro se foi no final do ano passado ou no início desse ano. Mas a gente falou de um hack que esta exchange Liquid sofreu. Foi um hack aí na casa de 80 milhões. A gente falou da exchange japonesa, Liquid, sofreu um hack de 80 milhões e tal. Ela foi adquirida pela FTX. Bom, a CoinDesk fez um artigo simplesmente assustador sobre esta exchange. Se você opera no mercado japonês, mano, fique esperto com essa exchange. Se eu fosse você, eu não deixava meus ativos nela. A gente sabe que as exchanges de fundo de quintal, elas são meio bagunçadas. Elas são meio bagunçadas em relação à segurança. Elas são meio bagunçadas em relação aos processos, em relação à governança, em relação a inúmeros aspectos. Beleza, administrativos, financeiros, tudo, né? Fora o risco dela dar um golpe aí e sumir com as cripto que estão lá.
de exchanges aí, né? Canadenses ganharam até, né? Ganharam até documentário no Netflix, Quadriga CX. Veja só. O que acontece com a Liquid? Essa exchange. Aqui, ele pôs o takeaway aqui. Eu vou ler o takeaway. Eu não vou ler o texto inteiro porque, mano, o texto é monstruoso. É muito grande. Tá? Os caras tiveram relativo sucesso. Cresceram bastante. Tanto é que foram adquiridos pela FTX e tal. Mas os funcionários da Liquid estão falando que é o ambiente mais caótico possível para se trabalhar. E com questões de segurança e compliance absolutamente questionáveis. Os caras fizeram parcerias aí que são questionáveis. Lançamento de tokens questionáveis. E aí, olha o tamanho do artigo que os caras fizeram. Falando, entrevistaram um monte de gente que diz que é um ambiente caótico para se trabalhar. Diz que o começo foi super estranho, mas eles estavam lá no comecinho, pegaram as primeiras licenças lá para operar no Japão. Né? O cara tinha uma visão clara de futuro, tudo, que é o que ele conseguiu vender para os investidores. Né? Essa Liquid pegou toda a onda dos ICOs, tiveram token próprio. Fizeram um monte de dinheiro com esses tokens. Tem briga entre os executivos. Os caras internamente favorecem determinados projetos em detrimento a outros. Os caras, eles chamam de Hail Mary. É tipo Santa Mary, mano. É projeto que os caras não têm ideia de como que funcionou, mas funcionou. Por exemplo... Os caras lançaram um produto lá de 100x, de alavancagem de 100x. Internamente, eles tinham uma discussão lá falando, cara, a gente não pode lançar 100x, porque se a galera começar a ganhar dinheiro, a gente não tem fundos para pagar. Chutão pro alto, tipo futebol americano, é isso, mano. O cara vai, né? Aí... lançaram lá 100x. E os caras não tinham fundos pra bancar a galera que alavancar 100x, cara. Internamente, nas conversas, falou, não, normalmente 100x a galera começa a liquidar antes. Olha no que os caras se basearam pra lançar o produto. Vamos lançar 100x, deixa a galera quebrar, e aí a gente vai fazer o fundo. E deu certo. A empresa não tinha recurso para lançar alavancagem de 100x. E lançaram mesmo assim. Deram um chutão. E deu certo. É brincadeira, mano. É brincadeira, cara. Levando em consideração já que a galera ia perder mais dinheiro do que eles. Cara, inacreditável, inacreditável. E por aí vai. É a experiência. Tenso, né? Tenso. Aí começaram a fazer lá os lançamentos de tokens internos lá, tal. Falaram de qualidade do trabalho dos funcionários nas empresas, nos escritórios. Falaram... dos fees de listagem, os caras começaram a cobrar, ó, $250 mil pra listar. Vocês lembram? Eu cheguei a comentar aqui do ABC, teve exchange que tava querendo cobrar, tipo, 30 bitcoins pra listar o ABC na exchange. Eu falei, não, cara, é tudo de bitcoin que eu tenho, né, da empresa, de quando a gente fez a venda privada lá. Não dá, cara. É tudo que me sobrou, né, depois que paguei lá umas... centenas lá para advogado, para sócio que deu, né, um golpito na gente também, né? E aí, cara, olha só, os
caras cobrando 250k de projeto pra listar. Eles sabem que assim que lista, os caras botam ainda aquela regra de market making e deixa o token derreter lá dentro. Então muitas exchanges grandes, que são grandes hoje, eles ganharam muito dinheiro com o fee de listagem. Porque muita gente pôs o dinheiro para listar e depois deixa o token morrer. A exchange mesmo, ela tá pouco se lixando, ela já levantou o dinheiro antes, levanta o dinheiro do fee das transações e ainda delista os caras mais pra frente. Pois é. O que mais tem aqui? Mano, olha o tamanho desse artigo. A marketing baseado em leak. Olha só. Os caras começaram a leakar informação pro mercado pra pampar as negociações lá dentro. Os usuários usando os laptops pessoais para trabalhar. Cara, imagina o caos de você estar numa exchange e você deixa o cara trabalhar de casa ou mesmo no escritório com o próprio laptop. O próprio laptop você não tem controle. Estamos falando de exchanges. Tudo que os hackers querem é ganhar acesso à rede, aos dados internos das exchanges. Tem muita gente especializada em escalar acesso internamente. Elas são profissionais nisso. E aí você sabe que os funcionários estão usando o próprio laptop. Cara, você vai lá, faz um phishing, pega um desses caras, faz amizadinha. Faz uma amizade de rede social. Quanta engenharia social não existe nesse mundo, né? Aí o cara faz lá uma engenharia social, ganha a amizade do cara, ganha a confiança. Dali a pouco, tá lá indo num churrasco na casa do cara, o cara tem acesso físico ao equipamento que tem dados internos da exchange. Ou faz o cara, manda lá um GIF animado de uma paçoca dançando lambada, e aí o cara clica no GIF e infecta a máquina do cara, e o cara leva isso. A gente já teve casos, a gente já viu casos de exchanges que foram infectadas através da máquina de funcionários. É. Pai, cadê o notebook pra jogar Minecraft, né? A molecada ainda bota todos os cheater lá. Aí, mano, problemas de segurança. Aí os caras falaram que, mano, vários problemas de segurança. Não tem transparência. Os caras não fazem os reports. Paçoca dançando. Veio agora. Esse desenho aconteceu agora na minha mente. Eu só verbalizei, né? Porque é o que acontece, né? É esse tipo de coisa que pega, né? Pega. Isso aí a galera sai compartilhando. A paçoca dançando lambada. Aí, mano... Aí é... Meu, é daí... Isso é ladeira abaixo, né? Aí já era. Ó, aqui fala do hack. E por aí vai. E processos. E wallets. E nossa, mano. Inside jobs. Aí vem a aquisição dos caras com todas as informações disponíveis no mercado de tudo o que aconteceu lá dentro. Então assim, queridos amigos que estão no Japão, queridos amigos japoneses, por favor, fiquem longe dessa exchange, cara. Faz um favor pra mim, pra você, pro ecossistema. Até pra eles. Fica longe. Sabe por quê? Porque a FTX adquiriu e a gente já viu as práticas da FTX. A gente já viu a FTX trocando termos de uso da plataforma do dia para a noite, baseado aí numa reclamação de um usuário, que eles tomaram aí milhões de um usuário da própria FTX. Os caras foram lá e alteraram os termos de uso. A gente viu aqui no Morning Crypto, a gente resgatou o texto original. A gente viu o dia da mudança. Palhaçada da FTX, né? A FTX que é comandada por uma pessoa, né? Pelo Sam, que mandou uma frase como essa.
Ele disse que o Bitcoin não tem futuro como rede de pagamentos, porque ela é ineficiente e tem um custo ambiental altíssimo. Aí ele veio a público aí tentar se defender. Vai, para ser claro, eu também falei que tem potencial como reserva de valor. Mas o Bitcoin não pode sustentar milhares, centenas, ele fala milhares, milhões de transações por segundo, né? De qualquer forma, o Bitcoin pode ser transferido na Lightning Network, L2, etc. Mas ele não falou isso no, na reportagem. Tanto é que o próprio Jack veio aqui falar, mas... E você não falou da Lightning? Você nem pensou na Lightning? Sam, você, este cara, uma das pessoas mais ricas deste planeta, desta realidade, não é nem do metaverso, desta realidade, o CEO de uma das exchanges, de uma das maiores exchanges do planeta. Eu continuo não tendo conta na FTX, não pretendo ter. A não ser que algo aconteça como da Binance. Eu também pretendia não ter na Binance. Mas eu tive que fazer em algum momento. Mas o cara pega e manda dessa. Aí ele chega e responde o Jack. É a segunda maior, né? Aí ele pega e responde o Jack. Honestamente, cara, eu não fico repetindo o tempo todo, porque eu falo de Bitcoin o tempo todo. E eu não fico falando, em alguma das minhas sentenças eu não falo Lightning. Cara, é muito diferente o cara falar. Eu não falo de Lightning, eu falo de Bitcoin o tempo todo e não fico falando de Lightning do que você chegar tendo conhecimento da Lightning e mandar uma frase dizendo que o Bitcoin não tem futuro como uma rede de pagamento porque é ineficiente e tem alto custo ambiental. Ele não precisava nem ter falado da Lightning. O que ele deveria ter feito é não ter falado um absurdo desse. Sem sentido. Sem sentido, né? Até fiz uma piada aqui. Só os fortes vão entender a piada. Só os fortes vão entender. Né? Provavelmente eu vou ser xingado. Tem alguém que me xingou já? Teve gente, ó, beleza, os caras sacaram, aí quem sabe do que eu falei, sacou, falei, ó, Bitcoin is the most overrated coin in the history of cryptocurrencies, has no future as a payments network and it's not scaling, but people try to make it sound like the coin was Zidane. Quem tem essas, poucos terão as referências. Poucos terão as referências, né? Poucos terão as referências. Fui buscar a porta, fiquei um tempão aqui para construir essa frase. E ainda falei com a Miriam, meu, eu vou mandar isso, mas eu provavelmente vou ser xingado. Quem não tiver a referência não vai pegar, não vai entender, né? Mas, putz, eu fico um tempão para construir a frase aqui. Aí mandei. Por Odin, graças aos céus, a galera que pegou levou na esportiva. A galera levou na esportiva. Mas os maximalistas que não tiverem a referência, mano, os caras devem estar me odiando. Talvez eles não estejam xingando, sei lá. Ó, não sei. Né, mas cara... Capotei o Corsa, né? Ah, mano... Porra, cara, isso aqui, eu fiz um mix aqui dos dois, né, mano? O cara mandou uma puta de uma frase imbecil, igual o Thorin. Mandou uma baita de uma frase imbecil. Imbecil, Thorin. Aqui é uma referência à nossa querida Imperial Last Dance, que está competindo no Major de CS neste exato momento e ontem fez um jogo histórico contra a Cloud9. Um jogo histórico. Mostrando que os caras da antiga montaram o time há quatro meses agora. Os caras estão em pé de igualdade com os maiores times. É lógico que eu tava lá. Porra, Bitburger. Mano, que dúvida, né? Eu vou perder jogo da Fúria
e da Imperial BR jogando no Major, eu não ia assistir. Você tá é maluco, né? Você tá é maluco. E se tem BR jogando CS, eu tô lá vendo, cara. Eu tô lá vendo, né? E aí, mano, o Torin é um caster, é um comentarista de CS, que é um baita de um imbecil, que adora se envolver em polêmica, e o cara odeia brasileiro, odeia. Não é a primeira vez que o Torin, na história dele, que ele fala porcarias de BRs, assim, não é a primeira vez. E o Fallen, pra quem não sabe, é um dos maiores jogadores de CS da história, um dos. E o cara, no Brasil, é a maior referência, um dos caras que mais fez pelo CS brasileiro. Um dos caras que mais fez pelo CS brasileiro. E esse imbecil do Torin mandou muito mal falando mal do Fallen, assim como ele já falou mal de outros BRs, né? Lannister, obrigado pelo sub, cara, tamo junto, primeiro mês aí, valeu, valeu pela força. Lannister, não esquece que você pode pegar um ticket para o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que está aberto. O sorteio é na sexta-feira, quem não pegou o ticket, pegue, tá? Não deixe de pegar o ticket. Aí o Torin falou mal, e aí quando o senhor Sam Bankman-Fried manda essa do Bitcoin, cara, eu não aguentei, eu falei, veio um mix assim de Torin com Sam na minha cabeça, eu falei, mano, que vai ter que sair uma dessa, porque o que o Sam falou, pra mim teve o mesmo peso do Torin falando do mal do Fallen, né? Como que você fala que o Fallen é... Cara, é inacreditável, inacreditável. Aí mandei essa lá e tô esperando. Ainda virão. Quem não pegar a referência, pode ser que apareça alguém xingando aí. Por favor, só sejam educados, porque eu já espero que tenha gente xingando esse tweet, né? Eu espero que tenha. É esperado, não espero que tenha. É esperado que tenha, né? Opa, Billions, obrigado. O melhor do Donati e o grito para não todo mundo. É o grito para assustar todo mundo, né? Valeu, valeu, Billions. Obrigado pelo donate, cara. Valeu aí pelos 100 realitos, cara. Obrigado pelo donate. Ah, a produção pediu para mostrar aqui como que faz o donate, ó. Para fazer donate, quem quiser fazer donate e ajudar a gente, sem sombra de dúvidas. Quem quiser fazer donate. Pera aí que deixa eu só pausar aqui, que eu tô falando ali também. Aí na página da Twitch, você pode fazer um donate direto aqui pelo PayPal, com cartão de crédito. Ou você pode doar com criptomoeda, sua shitcoin de preferência. Aceito todas. Aceito todas. Aviso que elas serão transformadas em Bitcoin muito provavelmente. Mas se você tem sobrando aí qualquer shitcoin, quiser fazer uma... dar uma força, pode ser qualquer uma. Não vou citar nomes. Mas pode ser qualquer uma, tá? Pode fazer sua doação também, eu também aceito. Lembrando que qualquer doação que é feita, você ganha bloquitos. Tá? Você ganha bloquitos pelos donates aí. Então, ajudou o programa, você ganha bloquitos aí, tá? Então, pode fazer seu donate com cripto, pode fazer seu donate com cartão de crédito aí pelo PayPal, se quiser. Super agradeço, hein? Super agradeço. Vamos voltar aqui, onde que eu tava? Tava falando mal aqui do Sam, que já deu várias mancadas no nosso ecossistema, com a FTX, que já deu várias mancadas no nosso ecossistema, com essa mistureba aqui com o Torin, que, mano, já deu muitas mancadas aí no outro ecossistema lá, né, do CS. Incrível. E a galera começou a fazer umas piadas aqui, né? Luciano, tem uma shitcoin bem ruim chamada dólar de Zimbábue. Posso doar 50 trilhões? Eu até aceito, Luciano Rocha. Eu tenho Bolívar venezuelano. Eu tenho uma nota de Bolívar venezuelano aqui. Eu teria fácil uma moeda do Zimbábue. Mas eu teria fácil uma moeda do Zimbábue. Né? Mostrei aqui a moeda da Venezuela, eu tenho. Aqui ainda foi fazer graça esses dias, veio tirar onda, mostrei, eu tenho. Sou o rei da shitcoin. Eu tenho uma aqui que é boa.
Essa da Zimbábue, para minha coleção de shitcoins, ia ser maravilhoso. Quero, se quero, né? Pode mandar. É, os caras mandaram aqui, ó. Obviamente, quando o cara fala um absurdo desse, a coisa começa a se espalhar. Então, o CEO da Circle também mandou uma. Ele falou, ninguém vai estar usando o Bitcoin entre 5 e 10 anos. Há 5 anos atrás. Tá na mesma pegada. Tá na mesma pegada. Você já conseguiu a do Zimbábue? É sério, Luciano? Você conseguiu essa? É real? É fique, mano. Não é possível. Você conseguiu um... Isso é um troféu, cara. É fique. Não é possível. Esse cara... Pois é, cara, colecionador de shitcoin. Isso aí tem valor, cara. Eu quero ver foto disso aí, cara. Me manda, Luciano. Quero ver foto disso aí, cara. Então tá aí uma fala que provavelmente vai envelhecer muito, muitíssimo mal. Ah, o Luciano conseguiu a de 50 trilhões. Eu queria até a de 100 trilhões. Vamos ver se a gente acha. Vamos fazer um movimento aí, cara. Tem que conseguir. Então, eu acho que essa declaração do Sam, que investiu aí nessa outra exchange, que, mano, que exchange questionável, hein, essa Liquid. Foi hackeada em 80 milhões. Totalmente questionável essa exchange aí. E o maluquinho, que também já teve atitudes questionáveis, inclusive com a FTX, agora manda essa, tendo conhecimento da existência da Lightning Network. Para mim, isso que é o que pega. Não é a falta de conhecimento. É um cara aí, numa Financial Times, FT não é Folha da Tarde não, viu? É Financial Times. É esse maluquinho ir numa Financial Times da vida e mandar uma groselha desse tamanho. Ô, Sam. E o cara, mano, ele é idolatrado pela comunidade Bitcoin. Idolatrado. Liquid. E Liquid. Eu tô com problema de dicção agora também, é? Liquid. A Liquid que foi eliminada do Major também, né? Tipo Team Liquid. É esse aí. Ex-Team Liquid, né? Esse mesmo. Na Fly, do Eligião das Massas, né? Pois é. E quase teve o nosso Vini, né? E o senhor Stewie2K conseguiu destruir, falando que era culpa do Fallen, que não tava no meta. Aí o Elige resolveu, né? Foi lá afundar a EG, que vai ter disband, né? Não sei, parece que teve disband, praticamente um disband da Liquid por causa do Stewie. Aí, coincidentemente, o Stewie vai para EG. EG tem disband lá também, né? De quem será a culpa do disband dessa aí também? Corretora do Luigi. Eu não sei quem é Luigi, não. Pelo menos não tá vindo fácil. Corretora do Luigi. Cara, quem? Bitburger, sabe quando não bate estranho? Tá tipo, tá falhando a memória? Porque eu sou cringe, né? Principalmente depois que o Covid comeu minha mente. Né? Essas coisas, elas falham. O Luigi que foi sequestrado. Porra, mano. Fatão. Verdade.
Verdade, Bitburger. Aí, a... Fatão. Não era a grana dos P2P. Já veio, já. Já veio. Foi sequestrado com aspas, né? Tem que pôr muitas aspas. Põe mais aspas. Põe várias aspas, assim, entre o sequestrado, né? A Jess tá até hoje tentando rever a grana dela, que ajudou o cara, né? Ajudou o cara. Pois é. Nem sei. Precisava qualquer hora bater um papo com a Jéssica pra saber se isso se resolveu. Só pra ter uma ideia de como que a coisa se... Né? Como que se resolveu aí. Mas não foi o primeiro cara que... Tinha uma certa confiança da comunidade e faz uma né, alguma coisa dessa acontece, assim. Nossa, essa história quanto mais mexe, mais fede, né? Pois é. Teve gente que foi à defesa aí profundamente tudo, pôs a mão no fogo e tal, e parece que a coisa não era muito bem como ele dizia que era, né? Deixa coisa pra histórias da... Isso é história pra boteco, né, Bitburger? Isso é história pra você trocar ideia no boteco, na pizza, né? Coisas que você bate um papo na pizza, né? E é isso, né? Pois é. Vamos continuar aqui? Vamos falar rapidinho. Rapidinho, vamos falar de... LFG. Vamos falar de Terra. Caminhando aqui já pros finalmente. Mas eu não vou falar muito de Terra, porque não precisa, porque já enterrou, né? Mas temos novidades diariamente. Temos informações novas que são relevantes aí para a comunidade como um todo. Primeiro tópico referente à Luna. 80 mil bitcoins evaporaram. A gente ontem, durante a live, a gente seguiu os traços dos bitcoins que estavam nas wallets da Luna, do LFG, e a gente viu que uma parcela muito grande foi parar na Gemini e uma parcela muito grande foi parar na Binance. E aí a gente viu que a partir do momento que para na exchange, você perde o traço, você não consegue mais acompanhar. Impossível acompanhar, né? É difícil, não tá mais, porque tá fora do nosso controle. Saiu da camada pública, entrou pra moedinha de banco de dados nessas exchanges. Enquanto a gente tava fazendo essa... traqueando esses bitcoins ao vivo, o pessoal do chat levantou a informação e falou: ele acabou de falar que sumiram com os bitcoins, já gastaram tudo. Sumiram no sentido de evaporaram os bitcoins, né? No sentido de evaporaram. E realmente aconteceu. E o que que aconteceu? Putz, eu tava com o tweet aqui, mano? Eu perdi o tweet? Porra! Não, tá aqui. Então a Luna avisou que tinha uma reserva aí de 80 mil bitcoins, 39 mil BNB, 26 milhões de USDT, 23 milhões de USDC, 1 milhão, quase 2 milhões de AVAX, 697 mil UST e 1,7 milhão de Luna. Isso é o que estava lá com a fundação. Por causa das coisas que aconteceram, eles venderam os USDT, venderam os USDCs, transferiram os bitcoins para uma counterparty, uma exchange, né? Que na verdade não foi uma, foram duas. 52 mil, né? A gente viu lá as contas, 30 mil mais 12, correto? Bate com o que a gente monitorou ontem, né? E adquiriram mais uma porrada de UST, que chegou lá, né, dia 10 de maio, tinha caído para 65, aquele conta historinha, e que ficaram no total com o que eles têm agora, 313 bitcoins, 39 mil, quase 40 mil BNB, 1.973.554 AVAX, que por acaso é o que eles tinham antes, não mexeram no AVAX, e
agora estão com 1 bi, né, quase 2 bi de UST e 222 milhão de Luna. Estão stakeados, desses 221 estão stakeados nos validadores. Com isso, cara, eles acabaram com o que eles tinham de Bitcoin, mas não mexeram nas AVAX e nem nas BNB. Era pouco comparado com o restante, né? Era relativamente pouco. E ficaram com 313 bitcoins e agora eles têm um plano aí para distribuir esses bitcoins, primeiramente entre as sardinhas, entre a galera, os pequenos holders, tá? Entre os pequenos holders. Então, este plano vai aparecer aí com o tempo, exatamente como vai ser feita essa distribuição, principalmente porque muita gente tem cripto nas exchanges, não tem cripto na wallet, e aí eles falaram que tem um acordo, estão fechando acordos com as exchanges para fazer essas distribuições, tá? O que aconteceu aí no chat? Ah, a Kátia voltou, bem-vinda de volta. Então, vamos lá. 313 bitcoins de mais de 80 mil. Falei que quando os bitcoins fossem para exchange, ele ia desaparecer, né? O chat mesmo concordou. O chat aí tá de acordo. E aí, o Won, ontem à noite aqui em terras estonianas, na Rain Estonia, Ele mandou um plano, é uma proposta que está sendo votada neste momento na DAO da Terra. E esta proposta diz o seguinte, para quem ainda não tiver a par, então existe um plano, né? Não é o plano, mas é um plano. A proposta dele, ele está tentando não tomar essa decisão sozinho. Tá jogando para a comunidade decidir. O plano é forcar a rede para uma nova moeda. Vai forcar a rede para uma nova moeda. Tem Luna. Tá? Ele não disse como que esse novo blockchain vai funcionar, porque a stablecoin algorítmica, ela precisa de um algoritmo, né? Como que vai fazer aqui esse contrabalanceamento? Não está claro. Então ele está falando em fork. A rede nova Desculpa. Ele vai forcar Luna sem o Terra. Sem o ST. É isso. Não é o desculpa. Não é o blockchain novo sem Luna. É o blockchain novo sem Terra. É a moeda Luna per se. Luna vai se chamar Luna. Tá, mas se é um blockchain novo forcado Luna, o que acontece com o antigo? O antigo se chama Terra Classic. Então você vai ter o Terra Classic, assim como o Ethereum Classic, e você vai ter o Luna oficial. Beleza. O que os caras vão fazer? Eles vão dropar o Luna novo para os donos do LUNC, que é o Luna Classic. Depende, a distribuição vai depender do momento em que eles fizerem o snapshot e pegar as listas de todos os holders. Eles dizem que vão falar com as exchanges para fazer o airdrop desse token novo para todos que tiverem Terra, ou desculpa, que tiverem UST, ou errei de novo. Apaga o UST da minha mente. É igual o primeiro-ministro. Luna. E vai dropar o token novo, Luna, para quem tiver o token antigo da Luna em exchange. Né? A Kátia até perguntou, mas o conceito de stable algorítmica não foi posto em causa, né, em discussão? Eu acho que foi. Mas
Eu vou pôr um mais aqui, né? Eu acho que os testes têm que continuar. Eu acho que a experimentação, como inovação, eu acho que ela tem que ser feita e tem que continuar acontecendo. Eu sou a favor da inovação e da experimentação. Até que em algum momento, alguém vai fazer uma stablecoin que pare de pé. Só que o problema todo ao redor do Luna é que este modelo que eles criaram tem suas fragilidades, tem fragilidade grande, e que foi posto à prova em um momento aí que os caras desfizeram, quer dizer, um momento de fragilidade quando os caras sacaram uma porcentagem grandiosíssima de moedas que estavam lá na Curve. Foram 150 milhões de dólares que estavam na Curve. E aí o mercado, alguém ou um conjunto de pessoas, propositalmente ou não, começou a dampar. E começou a dampar das duas pontas. O problema aqui da Luna, é que os caras tinham o recurso, para estancar a queda da moeda. Eles tinham. Era para ter saído muito barato para eles. Mas o que eles optaram por fazer? Demoraram para vender os bitcoins e as criptomoedas que eles tinham para estancar essa sangria. A questão toda, nesse caso aqui, os caras tinham recurso. Se quando o cara foi lá e dropou 200, 300 milhões de dólares no token, eles fossem, vendessem o Bitcoin e imediatamente comprassem o token, ela não teria quebrado do jeito que quebrou. A inércia dos caras em tomar uma atitude para estancar, a demora na tomada de decisão, porque primeiro, fizeram baita de um alarde nas interwebs da vida aí, falando, temos 3 bilhões e não sei o quê, só que eles não tinham nenhum mecanismo para resolver o problema de maneira automática. Foi uma decisão humana de ir lá, vender Bitcoin e pagar a conta do DPEG. Tava lá para isso. A única stablecoin de verdade é o Bitcoin. Pois é, continua um para um Bitcoin. Bitcoin não perdeu o PEG. Até o Ethereum perdeu o PEG dentro das exchanges do Ethereum. A gente viu ontem. Então, esse fator de um ser humano tomar a decisão. Ah, eu vou vender meus Bitcoin. Não, não vou vender o Bitcoin agora. Cada minuto de atraso na tomada dessa decisão fez com que a coisa entrasse numa espiral da morte e quebrasse tudo, né? Eles tinham recurso. Isso poderia ter sido estancado na hora. A ação foi muito lenta. A gente falou disso aqui, né, Welber? O Welber também falou. A ação dos caras foi lenta. A tomada de decisão foi lenta. A gente falou na própria segunda-feira, né? Foi lento. Demoraram. Cara, cada segundo conta. Isso tinha que ter sido feito por meio automatizado. Se tivesse sido por meio automatizado, o problema tinha sido resolvido. Inteiro. Então, assim, existem fragilidades? Todo sistema tem fragilidades. A gente da área da segurança, como que a gente faz? A gente faz uma análise de risco e mitiga as principais fragilidades com controles. Então, os controles existem para evitar que as vulnerabilidades impactem e causem dano. Então, essa é uma máxima do mundo da segurança da informação, da cibersegurança. Vulnerabilidades existem. Para as vulnerabilidades, você faz uma análise de risco, determina o que é o nível de criticidade dessas vulnerabilidades, cria controles para evitar que essas vulnerabilidades, aliás, para evitar que o impacto resultante da exploração dessas vulnerabilidades ocasionem dano. Então você sabe o que é o tamanho do dano que cada vulnerabilidade, se for explorada, potencialmente pode causar, né? Os caras sabiam, não fizeram, virou uma espiral da morte. E morreu. Ego e fator emocional não podem, em definitivo, serem fatores que influenciam
os rumos de qualquer projeto no ecossistema. O Bitcoin funciona porque não tem fator emocional seres humanos que têm o poder de apertar um botão para decidir se é o momento de uma mudança ou não. No Bitcoin isso não acontece. Na Terra, aparentemente, aconteceu. E, com o que aconteceu, morreu. Ed, por tudo que foi dito e visto, você acha que superestimaram o token? Eu não acho que superestimaram o token em si. Eu acho que o token em si, a mecânica, era interessante. Aí, o valor, quem deu preço, foi a galera que ficou especulando em cima. E eu já falei meu posicionamento aqui, eu sou contra a especulação, cara. Eu gosto de avaliar projetos porque tem projetos que tem um ponto de inovação interessante. Agora, eu não especulo no token. Eu tô fora disso. Falei, você tá... Porque eu analiso a tecnologia por trás pra entender se a coisa se para de pé ou não. A gente tem que separar o ecossistema do Terra em diversos pedaços. Tem um pedaço que é interessante, embora eu acho insano ter funcionado, mas é interessante. É interessante do ponto de vista de ter conseguido funcionar, que é um sistema de balanceamento com emissão e queima da moeda, com uma contrapartida, né? Queima terra, emite luna, queima luna, emite terra, com essa contrapartida fazendo o balanceamento. E a arbitragem permitindo que esse balanceamento ocorra. É estranho funcionar sozinho, não é? É muito estranho. Mas estava funcionando. Pontos de fragilidade muito fortes. O stake que estava acontecendo na plataforma deles lá, na Anchor Protocol. Cara, a gente viu que aquilo não se mantinha. Não se mantinha. Não tinha como se manter. A gente viu inúmeros projetos. O grande lance da utilidade, volto aqui no que a gente falou das Siricoins. Comparei BUSD. Porra, BUSD, por que BUSD tem tanto volume? Porque a Binance, ela te incentiva ao uso da moeda dentro da plataforma. Aí você olha o volume de transações de BUSD, infinitamente superior às transações com Terra. Por quê? Terra tinha um caso de uso, que era stakear Terra para ganhar mais dinheiro, 20% em um ano. É muito fraco. E aí você olha e vê que tem 60% dos tokens Terra stakeados em um único lugar. Você fala, cara, não me parece que a coisa tá tão certa assim. Não me parece que funciona tão bem assim. Aí, né, não tem tantos usos. Aí os caras falam da aquisição de outras criptomoedas para funcionarem como reserva. Falei aqui na live. Falei, olha, a gente pode analisar que alguma coisa, alguns sinais, eles estão lendo que o resto do mercado não leu. Por quê? Se ela foi criada para funcionar sozinha, sem nenhuma outra criptomoeda, o fato da fundação estar adquirindo, tendo se comprometido a 10 bilhões em Bitcoin, me parece que tem algum sinal aí que a gente não sabe, mas de que tem uma fragilidade aí que os caras já viram. Falei na live. Eu trouxe pra cá quando ele anunciou, né? E a galera toda fazia, Bitcoin, não sei o quê. Trouxe a fala. Falei, nossa, Bitcoin tá sendo usado aí. Mas tem um lado que é estranho. Falei na live. Tá lá, pode buscar, né? E teve muito ego, muito post se gabando desse negócio. É muito valor. É muita... Pô, mano, 10 bilhões em Bitcoin é muito dinheiro, cara. É muito dinheiro. E eu falei aqui na live. Falei, primeiro, estão comprando os Bitcoin? Cadê os Bitcoin? Demorou dias até aparecer a wallet com esses Bitcoins. Demorou dias. Estão fazendo as compras. Onde estão parando esses Bitcoins? Não estavam caindo na wallet. Cadê o mecanismo de venda desses bitcoins para dar suporte à moeda? Cadê? Não tinha. Falei na live. Não vimos acontecer.
Depois que quebrou, descobrimos que nesta semana estaria sendo implementado em testnet e que nas próximas semanas teria o sistema de venda automatizada do Bitcoin. Cara, olha o tamanho do alarde que os caras vieram fazer, principalmente com o aumento de preço de Luna com um caso de uso único, porque estavam stakeando as moedas em um único local, 60% das moedas stakeadas em um único local, o UST. Esse caso foi o caso que fez a procura por Luna aumentar, porque isso gerou uma escassez, um único lugar gerou escassez, né, no UST, fazendo com que fossem criados mais Luna, e começou a ser especulada, porque o mercado é insano. Quando houve a quebra, né, que o LFG foi lá e sacou 150 milhões lá da Curve para colocar no protocolo novo que eles iam lançar na segunda passada, que começou o momento, a galera já estava se desfazendo de UST. A gente já estava vendo esse movimento e falando aqui. Estão derrubando o yield de pagamento de 20, já era 19, estava caminhando para 18. E eu já estava falando aqui na live. Olha, quando começarem a vender terra, porque isso aqui deixou de ser interessante, tem outros projetos aí na rede que estão dando 1000%. E a galera não tem apego, fidelidade nenhuma. Parou de pagar yield atrativo desse jeito, a galera vai migrar. E na hora que começarem a vender terra, a galera vai começar a vender Luna. Será que se sustenta? Falei na live. Será que aqueles bitcoins que estão comprando vão conseguir segurar a queda de valor? Olha aqui na live. Aparentemente, agora não mais. Teve uma janela de oportunidade que isso poderia ter acontecido? Teve. Poderiam ter, se eles tivessem agido rápido, no próprio sábado, quando eles sacaram os fundos da liquidez lá da Curve, sacaram, que viram que alguém foi e derrubou, dampou 200, acho que foi, eu não lembro o número exato, acho que foi 280 milhões, que dampou do UST, se esses caras tivessem pego 300 milhões imediatamente vendido, eles teriam recomprado os tokens Terra, feito com que o valor do token tivesse subido de novo. E aí o cara que tá atacando, o cara não tem dinheiro infinito. O cara vai fazer isso quantas vezes? Quantas vezes os caras vão dar um ataque de 300 milhões? Quantas pessoas têm a capacidade real de ficar colocando ataque de 300 milhões, dampa mais 300 milhões, dampa mais... Esse dinheiro acaba. O dinheiro acaba. Você estanca o ataque se o valor econômico para executar o ataque fica muito alto. Se o custo do ataque econômico for muito alto. Estancou ali, quantas vezes mais as pessoas conseguiriam fazer esse ataque, né? Mas não. Seguraram o Bitcoin. Não fizeram, não usaram o Bitcoin para aquilo que eles tinham se comprometido. A coisa entrou numa espiral. Assim que teve o primeiro dump, o resto do mercado começou a dampar, já que a própria Anchor Protocol já não fazia tanto sentido. Os caras, mano, eles não têm o mínimo apego. Vende tudo. Venderam Terra, venderam Luna, não segura mais. E não tem mais. Aí eles, quando eles decidiram pegar esses Bitcoin e vender, mano, já era tarde. Terra não valia mais nada. Luna não valia mais nada. E acabou. Né? E acabou. O anúncio dos bilhões para criar hype. Criou, cara. Criou. Os caras... É marketing first. Quando a gente está falando em sistemas de segurança, primeiro você estabelece o sistema de segurança. Testa. Vê se o controle é capaz de ser ativado por meio automatizado. Depois, se você quiser, você publica. Né? Mas, não, primeiro veio o marketing. Eu vou comprar... Cara, quantas pessoas no mundo podem bater no peito e falar vou comprar 10 bilhões em Bitcoin?
Os caras se gabam disso. Mesmo esses bilhões que ele teria que comprar em Bitcoin, sendo o meio de segurar o projeto. Mas e nem isso usaram. Nem isso usaram, porque como dependeu de um humano apertar um botão para gastar os Bitcoin, os caras quiseram segurar. E a tomada de decisão, num momento em que o cara tá afetado pelo emocional, fica prejudicado. Tá lá, morreu o protocolo, levou para o buraco outros diversos projetos. Estamos aí neste momento falando de Luna todos os dias, né? Oh, o cara da Luna que tava com as carteiras dos Bitcoin estava ocupado esquiando. Quando acabou o passeio já era tarde. Pode ser, Rodrigo, pode ser. Pode ser, né? Pode ser. É, de três humanos, um estava dormindo, né? É, né? Porra, cara. Alguma baleia queria comprar os bitcoins deles mais barato. Pois é, os caras fizeram a festa. Os caras simplesmente perderam os bitcoins. Perderam. Tudo aquilo que eles gastaram com o bitcoin, eles perderam, tomaram preju. Porque demoraram. E quando resolveram vender os bitcoins, talvez não fosse a solução, não fosse vender os bitcoins, mesmo com a comunidade implorando. Porque essa venda de bitcoins que eles fizeram no desespero, de novo, no desespero, fez com que eles perdessem mais dinheiro ainda. Cara, foi uma sequência de decisões erradas. Uma sequência. Começando por um saque de 150 milhões de dólares em um DeFi, na Curve, que já causou um desbalanceamento do valor lá dentro. Quer ver um exemplo? O fundador da Litecoin. Ele vendeu, diz ele, que vendeu todas as Litecoins que ele tinha, justamente para a comunidade parar de falar que ele tinha influência sobre o projeto da Lite. Só que ao invés de chegar no mercado e dampar as moedas todas que ele tinha, o que que ele fez? Ele foi vendendo as moedas com o passar do tempo, durante um tempão, foi vendendo de pouquinho em pouquinho. O mercado não percebeu. O mercado simplesmente continuou estável. O mercado não sentiu a venda dessas moedas. Depois que ele se desfez de todas as moedas, e aqui assumindo que ele tenha falado a verdade, ele chegou e fez uma declaração no Twitter, falou: não tenho mais nenhuma Litecoin. Para não causar dano, eu vim vendendo essas moedas no tempo, passei um tempão vendendo essas moedas, vocês nem perceberam, e agora, para vocês que ficam falando aí que eu tinha um monte de Litecoin e eu mandava no projeto e tal, eu não tenho mais Litecoin para mandar no projeto, cara. Para influenciar no projeto. Eu quero que o projeto continue. E eu quero que ele continue sozinho, sem que eu sequer eu tenha a possibilidade de influenciar no projeto com a quantidade de moedas que eu tinha. Tô muito bem, obrigado. Segue a vida. Fundador da Litecoin. Postura do Dokuon. Vou comprar 10 bilhões. Comprei um, comprei dois, temos 3 bilhões, acabei de comprar 1,5 bilhão, temos mais de 3 bilhões em Bitcoin. Olha a diferença de postura. Quem é muito assim? Justin Sun, cara. E aí, segue mais um projeto que morre. Tava interessante, experimento interessante. Na minha opinião, o que faltou usabilidade, utilidade. A utilidade toda concentrada em um staking, dando 20% para ser atrativo, não sei se era essa utilidade suficiente para as pessoas, para que o projeto se tornasse sustentável. Né? O ST, para que você cria uma moeda estável? Para ser uma moeda, para você poder transacionar. 70% dela está presa num lugar só. Eu não sei se a stablecoin está cumprindo o seu papel.
né? Foi, foi responsabilidade com todo o mercado, sem dúvida. Né? Então, o Rodrigo RCM mandou lá. Se Terra Luna, com bilhões em reserva, uma fundação, batalhão de gente técnica, desenvolvedores, né? Acontece isso, imagina a fragilidade dos outros tokens, incluindo a preciosa Shiba, a patrona Doge e tantas outras. Cautela, pessoal. Brincar, sim. Ser kamikaze, não. Certíssimo, Rodrigo. Concordo contigo. Né? Pois é. Oi? Ah, tem alguém ligando aqui nos... Não sei se é o pessoal do governo lá do e-residency. Vê aí. A Miriam tá vendo aqui. Parece que estão ligando aqui no meu celular. Provavelmente a galera daqui que tinha um evento lá da sauna hoje, né? Que eu vou dar um migué. Vou dar um migué. Vamos lá. Beleza, esse é meu posicionamento. É a leitura que eu faço em relação a tudo isso. Tá? Minha leitura em relação ao que eles fizeram. Acho que... Não sei se lançar uma nova moeda é o caminho. Eu acho que queima. Aí eu tô com o CZ da Binance. Acho que queima de moedas é um caminho melhor. Seria um caminho melhor. Continua desenvolvendo o projeto se eles têm interesse em desenvolver. Mas também o fork é uma solução. O fork é uma solução. O que eu acho que eles têm que levar em consideração é não deixar desamparado aqueles pobres coitados que acreditaram em Luna e quiseram realmente, de fato, ajudar o projeto. Eu acho que esses caras têm o seu valor como holders de longo prazo aí, de Terra, Luna, porque os caras estavam apoiando o projeto de alguma maneira. Então, quaisquer passos que eles venham a dar, tem sim que levar em consideração a comunidade que estava dando suporte ao projeto e não cometer as mesmas cagadas, desculpa o termo, tá? Fazer as mesmas besteiras. Falamos ontem de Tron, obviamente, Justin Sun, rei do marketing sujo. Querendo aproveitar a desgraça de Terra Luna e lançando a sua stablecoin com muitas diferenças. E olhamos aqui na live de ontem, diferença por diferença, ponto a ponto do seu protocolo de stablecoin que ele lança. Para elencar aqui quais são as diferenças entre o protocolo da USD Stable, eu acho que é o USDD, da Tron com a Luna. Vocês lembram muito bem que eu falei ontem, tá? E mais, lançando um protocolo de staking que tá pagando não 20, mas 30, e ele tem a pachorra de chegar na mídia e falar, não, isso aí é só, esses 30% é só marketing pra galera entrar agora, mas isso vai baixar no futuro. Palavras dele. Cuidado. É uma cópia exata. Com os mesmos erros. Só que isso não vai acontecer hoje. Se quebrar, vai quebrar daqui a um ano. Depois do Justin Sun fazer marketing o suficiente e bombar a moeda até a Lua, no lugar da Luna, né? Ed, podemos shortar Tron e Waves? Eu não tenho ideia o que você pode fazer como investimento ou como estratégia de investimento. Já falei aqui meu posicionamento sobre especulação. Eu acho que especulação é prejudicial ao mercado como um todo, né? Eu acho que se você quer brincar no parquinho do cassino, você pode fazer com o que você quiser. Não tem problema brincar no parquinho. Não tem problema. Mas eu não acho que
ah, vou shortar, vou longar, vou especular. Eu não acho que a especulação é o caminho que vai fazer com que os projetos prosperem. Não é, eu não acho que esse é o caminho. Eu acho que esse é um caminho, inclusive, ruim. Ele é danoso ao ecossistema, né? Pode deixar as pessoas ricas? Pode. Pode também deixar as pessoas pobres. Eu não sei se o projeto da Tron vai quebrar amanhã. Pode ser que venha a quebrar. Pode ser que não quebre. Pode ser que não quebre, né? Eu acho que o próprio Justin Sun, ele, no pessoal, ele tem muitos mais bilhões do que a Terra Luna tinha em reserva. Eu acho que o Justin Sun, depois de aprender tudo isso que aconteceu com Terra, ele talvez não deixe que uma baleia que esteja adquirindo os tokens neste momento, na hora que resolver dampar, eu acho que o Justin Sun tem dinheiro suficiente para ir lá vender as Tron dele e tankar. Ou usar as Tron dele para comprar o SDD, para tankar. Então, cara, não dá para saber. É tudo aposta, é especulação. E aí eu não entro nessa, porque eu não especulo. Eu não compro, eu não especulo, eu não shorto, eu não longo, eu não entro nesse parquinho mais. Eu já perdi muito dinheiro nesse parquinho, já falei aqui. Já perdi muito dinheiro nesse parquinho, né? E como a Original Mai drena, consumiu todos os meus recursos financeiros, mentais, físicos, psicológicos nesses últimos anos, como ela foi um saco sem fundo, porque eu nunca consegui investimento. E é um projeto que me fez sair do Brasil. Eu fui tocado do Brasil, né? Fui quicado do Brasil por causa dele. Eu sempre reinvesti tudo que eu consegui na Original Mai para que ela pudesse se manter e continuar causando impacto. A Original Mai é uma empresa de muito impacto. É indescritível. Ah, não, é descritível a quantidade do impacto, mas talvez não dê para definir o total de impacto que a Original Mai já causou pro Brasil como um todo. E no mundo, né? Como exemplo. Mas o que isso consumiu de recurso meu, do meu futuro, da minha vida, do meu psicológico, da minha saúde, também não tá no mapa. Também não tá no mapa, né? Então, assim, eu não brinco no parquinho, porque eu tenho um filho que, pra crescer, continua drenando e vai continuar drenando todos os recursos que eu posso ter ou vir a ter, né? Então, eu tenho um foco que é único, que é esse. Né? Não único, porque eu trabalho com outros projetos. Hoje eu sou CTO da Convex. Tenho projetos lindíssimos crescendo na Convex. Mas a Original Mai continua seu trabalhinho lá. Vai continuar do jeito que tá, porque precisa, né? Precisa. Todo projeto precisa de ter recurso para continuar. Porque sozinho no mundo cripto, sem marketing, principalmente isso, né? Eu nunca fiz o marketing que o Dokuon faz, que o Justin Sun faz. Se eu fosse bom de marketing, se fosse para vender uma coisa maior do que ela é, a Original Mais teria explodido. Mas eu sou contra a especulação excessiva. Até quando tinha os tokens ABC, cara, eu nunca fiz propaganda dos ABC pra galera ficar comprando ABC. Nunca, nem isso eu fiz. Até nisso eu patetei, cara, né? Porque eu ainda acredito, eu posso estar todo... Também acredito que eu tô errado. E sem dúvida. Eu ainda acredito que é possível você ter um projeto digno, honrado, sem precisar fazer marketing primeiro. Primeiro entrega, depois faz o marketing. Cara, eu acredito de verdade que isso é possível. E a Original Mai, ela vai se provar sozinha ou vai morrer. Ou vai se provar ou vai morrer, porque... Continua sem dinheiro, né? Continua sem investimento. Eu não tenho saúde para ficar correndo atrás de dinheiro para Original Mai com investidor, tudo, porque, mano, os caras, eles querem saber de dinheiro rápido. E o projeto da Original Mai não é um projeto de dinheiro rápido. Não é, fala real, não é um projeto de dinheiro rápido. É um projeto aí de transformação de uma sociedade. Não é um projeto de dinheiro rápido. Né? O Balotinho, você já entregou, tá na hora do marketing. Não sei, cara.
Não sei. Então, assim, é o caminho que eu escolhi. Tô pagando um preço absurdo com a minha vida. Que nem é mais tão longa assim, né? Tem um projeto aí que, cara, tô pagando um preço alto pra isso. Mas tô pagando pra ver. Tô pagando pra ver. Vamos ver. Cypherpunk, como assim você foi quicada, idiota? Você já falou sobre isso? Nossa, Cypherpunk, já, cara. Já falei, já comentei algumas vezes aqui na live. É, se você pudesse, voltaria pro BRK Original Mai? Não sei, Takushi, não sei. Hoje a coisa mudou, nesse último ano, principalmente, com a pandemia, tudo, muita coisa mudou, né? Mas a gente vê os próprios cartórios estão usando ideia minha. Inclusive, ó, cartório, quando veio aí a público anunciar, cartório tal tá lançando registro digital com certificado digital emitido pelo cartório, quem deu essa ideia pros cartórios fui eu e o Ronaldo Lemos em 2016, em um workshop para o Colégio Notarial. Eles não tinham ideia disso que eles poderiam fazer. Estão fazendo agora, 2021, 2022. Fui eu. Isso é cria minha e do Ronaldo Lemos. Os caras estão lá se beneficiando e chutando ainda mais a Original Mai. Chutando. Né? Mais a Original Mai. O cartório lá, que era nosso parceiro, foi processado para parar os serviços pelo CNJ. Não conseguimos trazer o serviço de autenticação para os brasileiros de volta ainda. Então continua sendo chutado, né? Continua. E aí, cara, eu não sei qual é o futuro do Original Mai. Eu sei que é uma empresa que tem lá o seu impacto global, serve de exemplo. O governo da Estônia adora, outros, mas não, aqui não faz sentido usar. E eu não tenho saúde para isso não, cara. Processaram, Luciano. O CNJ entrou com 6 processos contra o Valber. Na verdade, mais de 6. Um deles vingou. Criptomoeda. O que eles vingaram foi a suspensão Bitcoin. Do processo de autenticação. Criptomoeda. E o cartório do Azevedo Bastos fazia, que por acaso era com a gente, né? Era nosso produto. Era o projeto que a gente desenvolveu. E foi o Colégio Notarial através do CNJ. Então, cara, é difícil. Então, eu entendo o processo de tokenização do Original Mai. A ideia que eu acho que poderia funcionar era transformar o Original Mai em uma DAO real. Mas, para eu fazer isso, eu teria que conseguir criar um método para não ter discussão sobre a gestão ou o meu poder de interferência sobre a Original Mai, e que ela fosse efetivamente descentralizada. Eu não vou fazer um processo de tokenização da Original Mai para ter qualquer tipo de discussão ao redor sobre, é isso, é aquilo outro. Não vou fazer. Não adianta. Né? tô quase juntando 20 mil euros para comprar um apartamento que vim na Estônia e largar esse país de vez. Tem apartamento de menos disso aqui, viu? Tem, mas assim, é difícil também, né? Depende da localidade. Tem uns bairros aqui que são difíceis. Tem uns bairros que são difíceis. Mas, cara, tem aluguel aqui de 100 euros. Em cidadezinha lá nos interior, né? Mas no meio do mato também. Né? Chegou pra corrida de cavalinho? Chegou sim. Tem bairro que é russo. Pois é. Boa. Tem bairro que é russo, né? Mas, assim, pra fazer, eu teria que fazer muito direito isso, cara. Teria que fazer muito direito isso. Né? Tem investidores anjo da Original Mai. Tem que conversar com todo mundo. Né? Porque, assim, são mais sócios, né? São mais sócios. E... Então, assim, tem um... Lasname é um bairro absolutamente russo, cara. Lasname é totalmente russo lá. É um local que, assim, tem até umas intrigas, assim, entre estoniano. Ah, isso é meio estranho lá. Conheço o bairro, mas é um bairro industrial russo antigo.
né? O Distrito da Luz Vermelha. É, sabe que aqui a prostituição, ela não é... Não é... Ela é legalizada, né? É legalizada. Então, até isso aqui é normal. Não é um problema. Você não vai achar o Distrito da Luz Vermelha, ele não existe porque eles não são segregados do resto da sociedade. Saca? Pois é. O Petri, tá na Ucrânia em guerra, é menos perigoso do que na lanchonete à noite aqui perto de casa. Petri, eu já estive, zona sul de São Paulo, estamos falando ali Ponte do Socorro, né? Aqueles bairros ali em direção a Guarapiranga. Nas minhas épocas de... quando eu era jovem, boêmio, que eu frequentava bares de qualidade discutível pra tomar uma breja com os amigos, de qualidade discutível também, amo essa galera da época. Cara, não foi só uma vez que eu presenciei tiroteios acontecendo dentro do bar, mano. De ter que a galera se jogar no chão, atrás de balcão e tal. Zona Sul de São Paulo. Zona Sul de São Paulo. Né? Tem muita meretriz? Eu não conheço. Eu não sei. É, não sei se tem aqui na Estônia, mas eu sei que é legalizado. Mas eu não é uma coisa que me interessa também. Risca-faca. Esses risca-faca, eu frequentei muito risca-faca. Frequentei muito risca-faca, né? Quando eu era jovem. É, a diferença é que os russos daqui são russos mesmo, né? Pois é. Vamos lá, então. Continuando aqui nesse ponto sobre o aproveitar o momento de queda da Luna para crescer em cima outros projetos, né? Para se crescer em cima e fazer marketing e tal. Temos Polygon chamando a galera pro projeto. Temos Phantom chamando a galera. É de colava na Lapa. Fui muito na Lapa, nos risca-faca na Lapa, sim, meu amigo. Nos risca-faca na Lapa e na Zona Leste. Fui muito. Conheço vários, né? Então, tanto Polygon quanto a própria Phantom estão chamando os projetos órfãos aí de Terra Luna para virem conversar com esses caras. A própria Phantom fala, Phantom tá aí, ó, 100% de uptime e tal. Aí os caras ficam fazendo essas piadinhas e chamando a galera e tentando surfar no hype da desgraça alheia, porque fazem, estão fazendo, né? O que acontece? Dei mal. Olha só. Poxa, mas olha só essa moeda, uma criptomoeda a 59 centavos. Não é interessante? Aí você olha e fala, pô, mas o que isso tem de novo, Ed? Quantas criptomoedas não custam menos que 59 centavos? Olha a própria Luna, olha a própria Shiba, olha uma porrada de shitcoin que vale nada, né? Seria normal. Se essa DAI não fosse uma stablecoin pareada no dólar, que está despegada do valor de um dólar neste momento em 60 centavos também. E isto aconteceu quando? Começou a acontecer de 2 dias para cá e ninguém está falando disso. Vocês não viram uma mídia falando de outras stablecoins que estão sofrendo com ataques. E aí, agora é especulação. Agora são só as vozes da minha cabeça. Não tenho como afirmar. Será que existiria uma possibilidade dos projetos de stablecoin estarem sendo atacados de maneira orquestrada em um momento em que o Bitcoin, em que a Luna, né, foi a primeira? Ou será que é um movimento normal delas quebrarem quando o Bitcoin caiu de preço? Eu tenho dúvida. Porque DAI era um projeto que era para estar estável em um dólar e acabou de ser derrubado. A Tether foi atacada. Voltou. DAI caiu. Não conseguiu voltar até agora. Projeto da Phantom. Phantom tá lá fazendo piadinha? Tá lá fazendo piadinha igual o pessoal da Tether tava fazendo?
Foram lá e derrubaram o Tether. O pessoal da Phantom veio fazer piadinha e falar: vem pra Phantom. Vem pra Phantom você também. Derrubaram a DAI. Tá? Uma a uma. Todos os projetos são atacáveis, Socran. Todos os projetos são atacáveis. O que acontece é a resiliência dele em tancar o ataque e voltar. Aparentemente, DAI, uma stablecoin algorítmica, assim como a Terra Luna, sofreu um tipo de ataque onde passaram a vender dos dois lados e não está tancando também. Tá? E não tá tancando, e não tá segurando. Porque a questão desses ataques aqui, quando derrubam o preço da stablecoin algorítmica, ela vai flutuar. É natural que ela flutue. É natural. Mas se venderem a rodo dessa moeda e venderem a rodo a moeda que faz a contraparte dela, ela não se sustenta. Ela não se sustenta. E DAI está indo para o mesmo caminho. Está neste momento a 60, quase 60 centavos, quando deveria estar 1. E não está com cara. Não está com cara de que vai voltar tão cedo. Mas Ed, o cara para vender massivamente e derrubar o preço, ele vai morrer com uma quantidade... Não, não se ele comprou antes. Imagina que isso acontece. Existem muitas baleias de muitas moedas do início dos protocolos. Os NFTs, todos, 80% de todos os NFTs estão concentrados nas wallets de 17% de todas as wallets do Ethereum. Assim como Shiba, 80% de todas as Shiba estão concentradas em menos de 100 wallets. Todos esses projetos, quando eles iniciam, tem uma galera que é mestre em virar baleia de projeto nascente. É projeto isso. Esses caras, a partir do momento que eles veem uma oportunidade de mercado, eles vão lá e vendem sem o menor apego. E derrubam, desde que ele esteja dando cash out. Tá? Desde que elas estejam fazendo cash out. Mas é só essas? Não, não são só essas, tá? Então, elas fazem parte da Deus Finance, que inclusive foi hackeada esse ano. A gente acompanhou faz 3 semanas. Tem Morning Crypto, trouxemos aqui sobre o hack da Deus Finance. A DAI é parte do ecossistema da Deus, tá? Tem live falando do hack que aconteceu nela aqui. Mas são só essas? Não, não são só essas. Trouxe aqui também uma lista de stablecoins, tá? Você vai ver a Tether, 99 centavos, 89. Ah, beleza. USD, tá 1. Binance USD, também tem lá sua flutuação. DAI, 1. Terra, 12. TrueUSD, 1. Pax Dollar, Neutrino, que morreu e voltou. Trouxeram lá de volta Neutrino, né? Neutrino tinha morrido. Trouxeram de volta. Fei, tal. Mas existem as que estão fora do PEG. Cava, USDX, 81 centavos. XSG, cara, eu nem conheço esses projetos. Eu vou ser sincero, eu nem sabia que tinha tanto projeto de stablecoin no mercado. E eu resolvi procurar. Achei. Vamos organizar por preço para ver quem tá mais ferrado? Vamos ver. Então, organizando por preço, são só stablecoins, de baixo para cima. Essas três primeiras aqui nem valor tem. Não conheço. Lira italiana. Bom, se é lira italiana, vai estar ancorada na lira. Não sei quanto custa a lira, mas não é de se esperar. USDP stablecoin. Pô, parece que tá pior que a Luna. Teve um volume alto, mas o market cap nem aparece. Cúpia. Beleza, não é dólar, né? Karate também é de outro país. Vamos começar a chegar aqui. Basis dólar. 0.006. Terra USD. Tá lá embaixo. Kcash. Também parece que não tá bem, não.
devia estar em 1, está em 12 centavos, parece que não está bom, não. Bancor, 40 centavos, nunca recuperou, né? O que mais? BitUSD, não tem valor. Sei lá que raios é isso. DeFi Chain, pô, que nome, cara. Neutrino, 96. Tá. Aí já veio pras contas aqui, né, dos que estão ancorados lá. E aí tem umas que, tipo, First Gold. Mano, isso aqui os caras estão considerando stablecoin, é sério? Como que vai estar 68 dólares? Não faz sentido. Digix. Não é, é que passou. Aqui não é stablecoin, aqui tá de zó. É possível, né? Mas tá aí. Tá aí. FEI, USD, a FEI. Como que tem a FEI nessa lista aqui? Eu não vi. A FEI passou por 99. Tá lá na casa do estável, né? Passou, pô, passou por perrengue lá a FEI também, né? Olha lá. Não, mas é, foi, ó, dia 13, foi, passou, mas é que a FEI sofreu, porra, mano, tá aqui, essa faixa aqui de data, pelo amor, essa faixa aqui foi o caos pra todo o mercado, né? Feio demais, né, Valotinho? Pois é. Então tá aí, como eu trouxe aqui pra vocês, tá aqui a página. Essa página aí são as top stablecoins por capitalização de mercado. Faça os seus estudos. Tem um monte de moeda aqui que eu nunca nem ouvi falar. Eu nem sabia que tinha mais de 100. Ou mais de 100? Deve ser 100 aqui, né? Sei lá, deve ser 100. Essa lista toda aqui. É 100, ó. Mostrando de 1 a 99. Eu nem sabia que tinha tanto stablecoin. Quais outras stablecoins algorítmicas além de USDN Waves? Eu não sei quais são todas, Socran. Eu não sei. Eu vinha vendo Terra, que era mais a primeira com uma coisa assim mais significativa, que moveu muitos valores, né? Mas eu não sei, não. Neutrino também, né? Neutrino. É, FEI eu acho que era também, não era? FEI. O USDD já tá aqui, ó. O SDD já começa a aparecer. Mas não sei. Não sei. Teria que ver. Acho que a Kcash é também. Eu acho que essa Kcash também é algorítmica. Não sei. Eu acho que a Kcash é também. Or, Silo, né? Alchemix. Eu acho que Alchemix é. Acho. Acho que Alchemix é algorítmica também. Acho, não tenho certeza. Aí teria que pegar, entrar nelas aí, procurar e ver qual que é algorítmica. Mas tá aí a página. Agora fica mais fácil, né? É, sabendo quais são as stablecoins, aí tem que dar uma olhada depois e ver quais são algorítmicas. BRZ é shitcoin, BRZ menor que Shiba. Não sei, Edu Hirata, não vou fazer um juízo de valor aí. Já tomou umas milimalicas aí em Tallinn? Tomou umas milimalicas. Eu não sei o que é isso. Então, provavelmente não. Principalmente não. Se isso que você falou aí, Cypherpunk, tiver álcool, eu tenho certeza que não. Até porque eu não tomo álcool, né? Não bebo álcool. Então, eu não sei. Provavelmente... Só falta o pessoal shortar stable. Mas fizeram. Fizeram muito, Kátia. Teve muito influencer... De Instagram falando e de YouTube falando que estavam shortando ou longando stablecoin. Tem gente que faz. Eu falo, cara, isso é coisa de cracudo. É coisa de cracudo. Os caras vivem nas drogas. Os caras vivem nas drogas. FEI é colaterizada? Tá. DAI. Tron, Waves, colaterizadas, USDP centralizada, USDN, Waves, risco iminente, LUSD, stablecoin colaterizada, HSD. Ó, o Socran aí mandou uma lista aí, hein? USD colaterizada. É um monte aí.
A diferença das colaterizadas dos algoritmos é que colaterizado, o cara vai utilizar uma garantia, uma reserva, seja de criptomoedas ou de ativos, né? Ou shitcoin do tipo dólar. Eu não sei quais são. Não sei. Eu chutei aqui, mas eu posso ter chutado errado. É, tem uns malucos. Olha lá, eu sou cracudo. Tô shortando Tron, os caras, mano. Os caras são malucos, velho. Os caras são malucos. Já tem Shibento. É tudo. Mano, essa galera faz tudo. É tudo de uma gangue underground. Existe, é real. É real. Tem movimento underground aí que acontece que os caras são tudo cracudo, mano. Os malucos são cracudo. Cuidado aí, galera. Cuidado aí, galera. Eu não tenho como parar esses caras. Cuidado, né? Juiz, uma gangue underground descentralizada. É, mano. Ninguém para essa desgraça. É uma gangue underground descentralizada. A gente sabe de alguns líderes, né? De movimento. A gente conhece alguns líderes de movimento. Mas tem já. O Blockoverse é tão grande que já tem até movimento underground, cara. Não é underground, Balotin? Olha lá, temos pizza e cookies. Quando você acha, né, que... Ah, não, tá falando só de modelo econômico, é 1000%, né? É WB400, tudo não. A galera chega com pizza e cookies pra levar a galera pro lado obscuro. Olha lá. Vem comigo que eu shorto seu dinheiro em stable. Olha o nível que chegamos! Olha o nível que chegamos! Mundo cripto feminino. Kátia já falou, olha, ó, me prometeram pizza e cookies e ninguém enviou. Quem teve essa ideia, que se vire agora. Eu acho que a Kátia tá no seu total direito de cobrar. Né? Pois é. Já, olha só, Kátia. Você teve já o primeiro scam físico do mundo da gangue do bloco. Olha só como que são as coisas, né? olá. Oh, meu Deus, vocês são demais. Bom, eu não vou conseguir fazer a análise do Vitalik, vai ficar para amanhã a análise do Vitalik, eu trago depois. Mas tem alguns assuntos aqui que eu quero trazer antes da corrida de cavalinho. Olha só. Cofundador da Twitch levantou 24 milhões de dólares para uma empresa de gaming de Web3 chamado Meta Theory. Os caras estão construindo metaversos. Levantaram dinheiro junto com Anderson Horowitz, Pantera, FTX, Dragonfly e outros. Projetos para ficar de olho. Você gosta de gaming e metaverso? Vou dizer que talvez seja interessante ficar de olho no projeto desse cara. Vamos ver o que, que ele vai lançar. Projeto de Web3 relacionado a metaversos. Meta Theory. Vamos ver o que acontece. É muito dinheiro, sem sombra de dúvidas. Mas também temos que olhar que é um empreendedor de grande sucesso do mundo tradicional. O fundador da Twitch, né? Então fiquem de olho aí. Meta Theory, coloquem aí nos seus Google Alerts para acompanhar as notícias de desenvolvimento e lançamento de produtos desses caras. Eu quero ver. Quero ver o que, que esses caras vão aprontar. Tá? Acho que pode ser interessante. E eu tinha falado de um projeto para a gente encerrar a live de hoje com chave de ouro. Né? Enquanto o Zuki fala, esse cara faz primeiro que ele. Eu acho que tem chance, viu, Kátia? Eu acho que tem chance. Né? O Zuki tá falando, estão os malucos lá levantando grana e fazendo. Né? E tem chance de fazer direito. É aí que tá. Tem chance de fazer um negócio legal. Né? A gente pode questionar depois. Eu quero ver, porque eu quero poder discutir o nível de descentralização, o modelo econômico, a jogabilidade, a usabilidade, a utilidade do projeto. Né?
É, o dinheiro do Zuc Zuc tá acabando, né? Segundo a Rádio Peão. Eu também acho. É o que falam aí pelas ruas, né? É o que falam aí pelas ruas. E por falando em os cara copia, Balotinho, como você mandou aí, os cara copia, olha só uma maneira que a galera achou de fazer sucesso com o lançamento de projetos de NFTs. Vamos lá. Na Solana foi lançado um projeto chamado OK Bears, que é os ursos. Ok. Eles não estão entediados. Eles estão ok. Segue a vida. Mano, é sério. Sem brincadeira. E aí, os caras lançaram esse projeto aí. Deixa eu mostrar pra vocês. Querem ver mais bears? Tá aqui. Olha o bear. Esse é um bear que tá ok. Esse é outro bear que tá ok. E cadê? Tem ok bears. Achei aqui, ó. Sabia que eu achei. Ok bears. Então, aqui o projeto. Qualquer semelhança com os Bored Apes não é mera coincidência, né? Parece entediado. Eu acho que tá ok, né? Vamos ver o que tem mais aqui dos bears. Galeria. Vamos ver a galeria dos bears. Cadê? Já fizeram? Não, estão construindo. Tá construindo. Então, tipo, não tem, não compra, não tem os bears lá e tal. Mas eu sei que tem um lugar, mano, que tem todos os bears, cara. Aqui. Beleza. Então tá aí. Tem o co-founder, tem o co-founder tal, e tem os bears aqui, né? Beleza. Parece, eu acho que, né, é muito diferente do Bored Apes, né? Os caras não se espelharam, não. Tem muita inovação aqui, né? A gente pode dizer que tem... Nossa, olha só, que projeto inovador. Eu nunca vi nada parecido. Nossa, olha o Balotinho, olha só. Tá aí, hein? As capivara mé, né? Olha as ideias. Então tá aí, certo? Ah, isso aqui foi lançado na Solana. Pô, projetinho, super, super novo na Solana e tal. Aí, alguém teve uma ideia fantástica e falou, nossa, cara, ok, estão lançando aí os... Vou lançar um projeto também. Não vai ser cópia. Vou fazer uma coisa nova. Vou inovar. Eu vou lançar os Not OK Bears. Porque tem os OK Bears. Que não são inspirados claramente nos apes. Então vão lançar os Not OK Bears. Tá? E lançaram os Not OK Bears. Querem ver os Not OK Bears? Vamos ver os Not OK Bears. Bom, o site, se alguém falar que é parecido, vou falar, porra, mano, presta atenção. Você vai me falar que isso é parecido com o site dos OK Bears? Você tá de brincadeira comigo. Você tá de brincadeira comigo, né? Presta atenção, você não tá olhando direito. Pô, ó, tem um note aqui em cima. Claramente, tem um note ali em cima. Vai falar que é parecido? Não, aí você vai ver, lançaram na OpenSea. Tem quantos OK Bears foram lançados no Solana? Os Not OK Bears lançaram na OpenSea. E vamos ver o projeto dos Not OK Bears no OpenSea. O projeto, cara, tiraram do ar. Não, tá aqui. Não, cara, olha só o que os caras fizeram. Tá vendo que entra e sai antes da live? Da live estava no ar. Cara, os derrubaram. Deram takedown. Estão tirando neste exato momento. Estão tirando neste momento. Pegamos ao vivo aqui. Caiu. Derrubaram. O que os caras fizeram? Tem isso no archive? Não é de ontem pra hoje, Fábio. Nem olhei no archive. Não acho que vá ter. Não acho que vá ter. Mas o que eram os Not OK Bears? O cara pegou todos os NFTs, espelhou
Então, enquanto os OK Bears estão olhando para a direita, o cara espelhou para olhando para a esquerda, lançou e vendeu tudo. Tá entrando para você? Para mim tá travado aqui. Ficou? Para mim tá caindo. Eu tava tentando até dar um freeze. Os caras estão derrubando, estão travando. Olha o floor price, já tá 0.32. Os caras venderam 10 mil itens, 4.500 pessoas. Venderam tudo na média. Tá entrando pra vocês? Eu tô bloqueado, então. Então sou eu, a Miriam entrou. Vamos tentar no outro browser? Então não tiraram. Eu tomei bloco, então. Vamos entrar na OpenSea. Então, fui eu que tomei bloco. Deixa eu tentar aqui, ó. Ah, tá aqui, pô. Ah, aqui entrou. É o meu Brave. Beleza. Os caras doaram uma grana aí pra um fundo, pra um projeto de mental health. Abriu pra vocês? Beleza. Abriu pra mim no Firefox. Então não tá bloqueado. No Firefox entrou. O meu Brave que zoou. Cara, a galera... Os caras estão negociando horrores. Os caras venderam tudo. Simplesmente copiaram. Inverteram a imagem. E lançaram como Not OK Bears. Não é o mesmo projeto. Não é a mesma galera. E o mercado está insanamente vendendo esses Not OK Bears. É uma cópia descarada do outro projeto. Cara, é inacreditável. Inacreditável. Não é a mesma galera, não é deles o projeto. Simplesmente pegaram o projeto que estava começando a bombar na Solana, copiaram os NFTs, criaram os itens na OpenSea, abriram e estão vendendo. E tá vendendo, olha o preço. Olha o floor price, 0.32 Ether. Cara, já venderam 3.400 no trade. E levantaram uma... Mano, é esse o mercado. Esse é o mercado de pessoas que não vão ter o mínimo apego com o projeto, cara. É isso. Essa aí. Essa é para a galera do Ctrl C, Ctrl V. Essa é, mano. O cara ficou reclamando de Ctrl-C, Ctrl-V. A galera tá comprando, cara. A galera tá comprando. Olha lá. Venderam os 10 mil itens. Estão tradando 3.400. Tá com floor price de 32 centavos de Ether. Welcome to the jungle. Pois é, surfão. Pois é. Então tá aí. O projeto dos Bears, que não é uma cópia dos Bored Apes, assim como outros. Os caras lançaram na Solana a coleção, foram lá. Não copiaram. Claramente não é uma cópia. Olha só, um olha pra direita, outro olha pra esquerda, vai falar que é igual. Mano. É, esse é o mercado doidão que a gente tá aí. Pois é, vejam vocês. Então assim, cara, assim eu vou para os finalmente da nossa live de hoje. Vamos para os finalmente da live de hoje. Vamos encerrar com chave de ouro, né? Vamos para a nossa corrida? Eu sei que tem gente que vai cobrar aí. Olá, estamos aqui com vocês.
na nossa corrida de cavalinhos na Shitcoin Horse Racing do Morning Crypto, que agora acontece todos os dias aqui na manhã, no encerramento da nossa live, né? Um pouquinho antes da nossa live se encerrar. Então aí, ó, vai escrevendo cavalinho no chat. Cavalinho no chat. E você vai poder escolher qual a shitcoin que o seu cavalo vai correr. Qual a shitcoin que vai montar no seu cavalo, né? Mandou aí qual shitcoin. Tá entre as top 100. Você pode escolher qualquer uma entre as top 100 do CoinMarketCap. E esta shitcoin vai montar o seu cavalinho. Vai turbinar o seu cavalo ou vai virar um peso morto aí que seu cavalo vai ter que arrastar pelo cavalódromo da Shitcoin Race. Vamos ver quem vai ser o primeiro que vai escolher? O primeiro a escolher, então, a sua Shitcoin. Já tem uma Shitcoin em mente aí, hein? Se quiser, pode copiar dos outros também. Pode ter cavalo que corre com a mesma, tá? Não significa que corre igual. Quem vai ser o primeiro a escolher? Milton Amâncio, é tu, meu caro. Hoje é minha vez. Ele mandou ali. Hoje é minha vez. Mandou cavalinho, é tua vez. Manda aí qual que é a shitcoin que você escolhe para correr com seu cavalinho, cavalo branco. Milton. Qual que é? Já manda aí no chat. Manda aí qual que é a moeda. Vai lá. Pra eu poder escolher outro. Manda ver aí, Milton. Senão o chat vai abrir contagem, cara. O chat vai abrir contagem. Pouca trote. Os caras. Pouca to. Fala aí, Milton. Fala uma shitcoin qualquer, cara. Olha lá, olha a contagem regressiva. Olha a contagem regressiva, Milton. Vou ter que sortear outro, cara. Se não falar qual que é, BNB. Então... O cavalo branco corre de BNB hoje. Vamos ver qual o próximo. Já tem uma shitcoin aí, se você não escolhido, hein? Vamos ser rápido. Gilmar Lopes. Aí, excelentíssimo. Autoridade suprema, Gilmar Lopes, qual o seu cavalo, qual a shitcoin que vai pilotar o seu cavalo, Gilmar? Manda aí. A coin dele vai ser STF, né? Aê, manda aí, qual que é o seu cavalo? Qual que é a sua shitcoin que vai pilotar o seu cavalo? Pode ser qualquer uma. Manda lá. Ô, galera, vamos ser rápido. Quando eu fizer a chamada, senão eu vou sortear outro. KLV? Tem KLV? Não tem KLV. É Clay? É essa? Não tem KLV no top 100. Não tem. Não tem, não. Essa aí não tem, não, Gilmar. Tem que ser... É uma das top 100 do CoinMarketCap, cara. Não, é top 100. É top 100 do CoinMarketCap. Não dá. A API dos caras só deixa puxar as top 100. TRX? TRX, então eu tô ligado que tem. TRX tá aqui. Vamos ver quem que é o próximo. Olha lá, vou dar aí 10 segundinhos, hein, pro próximo. Se não mandar, eu vou sortear outro. Derrupem os tambores. TRX no cavalo azul, então. Quem vai pilotar o cavalo verde? O Felipe Rabelo. Felipe Rabelo, você pilota o cavalo verde com a sua shitcoin. Já cola aí XMR. XMR é o cavalo invisível do Felipe Rabelo. XMR, então, no cavalo invisível do Felipe Rabelo. O cavalo que era verde acabou de ficar invisível. Quem será o próximo? TBG Trade, é tu, meu caro. Qual que é o seu cavalo? Aliás, qual que é a sua cripto que vai pilotar o seu cavalo?
Manda aí, TGB. Cavalo marrom, último cavalo, V-Chain. É, qual que é da V-Chain? É VET, né? É VET, 3 voltas. Então, eu vou abrir aqui, ó, as apostas. Estou abrindo as apostas neste momento. Qual shitcoin ganha a corrida? Eu vou abrir e vou fechar na primeira volta, hein? Está aberto. Vai ser o cavalo branco, o cavalo azul, o cavalo verde ou o cavalo marrom. Para poder participar aí, você é só mandar exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos, se você quiser apostar no cavalo branco. Exclamação azul, bet azul e a quantidade, bet verde no cavalo verde ou bet marrom no cavalo marrom. Eita, que eu acabei abrindo coisa que eu não queria. Vamos lá, cavalo branco vai correr de BNB, cavalo azul vai correr de Tron, cavalo verde vai correr de Monero. A gente nem vai ver esse cavalo porque ele tá invisível, né? Vai estar invisível. O quê? O que tá aparecendo? Não, tá invisível por causa da XMR, que é a Monero. Nossa, a produção tiltou aqui, gente. Deu um tchan na cabeça da produção aqui. É Monero porque é invisível, é um cavalo de privacidade. O cavalo não aparece. Ai, meu. E o cavalo marrom vai correr de V-Chain, tá? Então. Tiltou a produção. Tô vendo, pô. Que começa a corrida o melhor cavalo ganha. E lá vai! Disparo todo mundo igual! Tron vai na frente! O cavalo da VET está à frente nesse momento. É ultrapassado pelo cavalo invisível da Monero! Monero à frente! Tron em segundo lugar! Cavalo da Monero disparando! Minha nossa, até chorei aqui, gente! E lá vai o cavalo invisível da Monero para cruzar a primeira volta! Está na frente, mas será que Tron alcança? Será que não alcança? Estou fechando aqui as apostas neste momento. Apostou, não aposta mais. O cavalo verde da Monero, ninguém tá vendo. Vai estar na frente. Bet em último lugar, segunda posição a Tron. Parece que tá encurtando. Que isso? BNB está chegando. BNB lutando pela segunda posição. Aí acho que não perde mais. Empurra quem está torcendo pela Tron. Aí empurra Tron. Monero vai dar uma volta na bet. Cavalo verde aí. Deu uma volta aí, ó. Tome, Tron em segundo lugar. Bet, mano, tomou uma volta da Monero. Terceiro lugar chega BNB. Aí, ó. E vai. Eu tinha que botar um contador aqui, um relógio, né? Cavalo invisível sinistro. Bet tá parecendo a Luna, né? E vai que vai. Vai chegar. Bet vai completar. Lógico que eu escolhi um que acertou. Já vou até pagar. Cavalo verde. Tô pagando. Já paguei. Cavalo verde levou. Ó, verde venceu. Já era. Tá? Já era. Então, cavalo verde aí acabou levando. Vete não ganhou porque tava só olhando os cavalos porque é veterinário. Ah, entendi. Tava tomando conta, né? XMR disparou, cara. XMR disparou aí. E eu vou abrir já aqui a variação da Day pra amanhã. A gente, já que a Day tá morrendo e perdeu o PEG e tal, eu vou abrir as apostas
na variação da day, se ela estará positiva ou negativa na live de amanhã. Ah, aliás, gente, amanhã não vai ter live, hein? Já tô avisando, já abri, hein? A variação da day estará positiva ou negativa no próximo programa, que acontecer amanhã. Amanhã é quarta. É, próximo programa, então, na quinta. Porque amanhã eu vou dar uma entrevista com o pessoal do governo do e-residency. Tem uma série de jornalistas aqui visitando e tal. Então, tem essa conversa com os jornalistas. Ela vai seguir aí pelo horário da live. Depois não, eu tenho uma outra God. Entrevista que eu vou dar mais não, tarde com uma God, outra please, galera não, que tá visitando não, Tallinn. Não. Com o pessoal do Estônia Hub. Não. Né? Então, assim, amanhã é live. Já tô avisando de cedo já. Não esperem a live amanhã, que não tem como, não tem como. Eu vou estar na rua, andando pra lá e pra cá, com o pessoal lá. Então, F live amanhã. A gente volta na quinta-feira. Quinta-feira. Ó, hoje é dia 17. Isso, amanhã é dia 18, eu tenho as entrevistas. Dia 19 da Sussa, dia 20 tem BitConf, tá? Mas vamos ter live. Vamos ter live. Tem sorteio. Tem sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Nossa, mano, eu bati no meu volume aqui, fiquei até surdo agora. Amanhã estaremos órfãos. Amanhã estarão órfãos. Amanhã o tio não vai estar aqui para abrir o parquinho. Tá? Amanhã não tem como. Mas quinta-feira. Cadê minha música? Voltou a minha música. Estamos de volta. Então tá aí aberto. Variação da day. Estará positiva ou negativa no próximo programa. Na próxima quinta-feira. Amanhã a gente vai pular a live porque eu não estarei aqui. Né? Não tem como abrir. E é isso, galera. É isso, então. Cavalinho, amanhã Monero, estaremos órfãos. Mas sexta-feira estarei comemorando a minha vitória. Ah, vem pro pai, Ledger. Olha lá, vem pro pai, Ledger. O Balotin, quando ele começa com essa cedo, eu vou falar pra vocês que o mano tem uma sorte que é, mano, é inacreditável. Inacreditável. Alguém segura o Balotin. Alguém segura o Balotin, porque... Ah, o sorteio! Confia. Calma, calma. Satoshitos, cara. Eu tô aqui fechando a live. Eu tô maluco. Não tô no eixo hoje. Sorteio de Bitcoin, cara. Como que eu vou fechar a live sem o sorteio de Bitcoin de hoje? Galera, escreveu Satoshitos no chat. Satoshitos, você está inscrito para o sorteio de Satoshis que acontecerá nos próximos 45 segundos. Então, quer a chance de ganhar Satoshis? Satoshitos no chat. 30 segundos. Olha lá. Contador rolando. Fiz a corrida de cavalo, até esqueci agora do sorteio do Satoshi. Tô ficando doidão. É corrida de cavalo, tem que abrir aposta, é sorteio de Satoshi. É muita coisa pra demonstrar, né? Mas tá lá, galera. Manda um Satoshi no chat aí. São 5 segundos. 5 segundos. Ele será o feliz ganhador dos... Satoshis, episódio 231 do Mano Cripto. Mas é ele que troca o nome e ganha! Ex-Dobin, atual Cyberpunk Cosmopolitan. É tu, meu amigo. Parabéns, parabéns. Levou o prêmio do Satoshi de hoje, cara. Parabéns, o Titanic monstruoso, mano. Deixa eu entrar aqui na Twitch que eu já vou te mandar. É já, cara. Ele até me mandou uma mensagem lá mais cedo. Falou só um lembrete. Criptomoeda. Só um lembrete do quê? Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Ah, pra ver isso. Pra ver se os bloquitos dele estão lá, né? Então, beleza. Só um lembrete. Falar, mano... Botar em votação, Nadal, uma punição para o Ed. Essa história de ficar sem MC anda muito frequente, maior que, menor que. pô, mano. Né? Botar em votação, Nadal, punição pro Ed. Pois é, manda a punição lá.
Essa notificação CMC anda muito frequente. Mas compromissos, cara. Tem compromissos. Aí não tem como, né? O MC é no intervalo dos compromissos, né? Pois é. Ó, já mandei lá. Parabéns, tickets e bloquitos. Eu vou olhar lá, vou fechar a live, aí eu vou olhar. Putz, se eu peço pro cara me lembrar, o cara me manda. Só um lembrete. Aí, pô, me ajuda, né, velho? Pô, tô fechando a live, cara. Um monte de assunto, um monte de coisa. Eu não lembro nem o que eu almocei hoje. Almocei hoje. Lembrei. Lembro sim o que eu almocei hoje. Foi agora há pouco, né? Agora que mudou o horário, a live começa mais tarde, eu tô conseguindo almoçar antes. Eu não tô mais almoçando 5 horas da tarde. A gente tá almoçando aqui meio dia e meio. E é um negócio, né? Amanhã tem o primeiro episódio de namoro do bloco. Como? O primeiro episódio de namoro? O que que tá acontecendo? Eu não tô sabendo. Lembrando, o Ed não fez certeza. Tá banido. Trocou de nome? Que alastro, assim não também. Não precisa de KYC. Venha de DM. Não precisa de KYC. WB40 não tem KYC. Aproveitando que o SecBRL foi de repente, né, deu uma volta, foi dar um rolê. Aí os caras, tudo volta. Volta tudo ativo aí, as paradas, né? Na hora que a SecBRL tá aí, os caras fecham tudo. Fecha exchange, fecha promoção, fecha swap, né? WB swap, os caras fecham tudo. Apresentado pela Mizinha. O que tá acontecendo aqui? Ah, meu Deus do céu. Tá, então, aí, ó, vocês que vêm com a produção aí. A produção falou, vai ter que se virar, né? Se converse com a produção aí. A produção falou que vai ter primeiro episódio de namoro no bloco com... Agora eu tô sabendo. Ó... Vocês que se virem. Eu não vou estar por aqui pra ver que rolo que vocês estão aprontando, né? Foi hackeado. Olha lá. Já foi hackeado, né, Welber? Já foi hackeado. Bom, galera, então é isso. Fico por aqui só lembrando. Eita, abriu. Nossa, o que eu fiz, cara? Apertei os botões tudo errado aqui. Minha nossa. Para. Não, mano, não é isso. Não é esse botão que eu queria apertar, não. Eu queria apertar esse aqui, ó. É do sorteio. Lembrando que sexta-feira, dia 20, teremos o sorteio de uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, uma edição super limitada da Ledger Nano. É verdade S. Esse bilhete? É nada, cara. Isso é fique da produção com a doutora Ani Morales. Isso aí é alastro. Você tem que lembrar que a produção também faz parte do chat. Isso é alastro. Né? Pra você ter ideia, a produção fazia live de game. Tocou música, mas não ligava a câmera. Tem que sortear bloquitos. É, a produção fazia live. A produção é gamer. A produção fazia live jogando. Só que não abria a câmera. Pra vocês verem, né? Abria a live, mas não abria a câmera. Pois é. Né? É, a produção tá aí, indo pras forças obscuras do bloco. Eu tô ligado. Né? Olha lá, a proposta do Com, 90% da comunidade parece que está se opondo. O Haas acabou de trazer a informação aí. Vou saber mais disso mais tarde também. Bom, amanhã não vai ter live, mas quinta-feira a gente vai falar sobre o andamento. A gente falou sobre a proposta, mas a gente não sabe qual o índice de aceitação da proposta do Com, né? Aparentemente, de acordo com o Haas aí, 90% da comunidade Terra rechaçou o projeto. Será que os caras vão forçar o Burn ao invés do Fork? O que será? Cenas dos próximos capítulos. Vemos aqui na próxima live. Galera, eu só quero ficar aqui e agradecer todos os subs, as mensagens, as renovações de subs, a sua participação aqui na audiência do Blocoverso. Obrigado! E aqui eu encerro mais uma transmissão. Volto na próxima quinta-feira. Amanhã, lembrando, não teremos live. Quinta-feira teremos, tá? Então, se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo é com seus investimentos.
Até a próxima live, galera. Obrigado por tudo. Até mais. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda.